Boa noite, sejam muito bem-vindos e bem-vindas à segunda edição do Simpósio dos Programas de Pós-Graduação do Instituto Federal do Espírito Santo. O evento foi criado em 2019 com o objetivo de promover o desenvolvimento, a integração e a troca de experiências dos programas de pós-graduação do IFES. Em sua primeira edição, tratou do panorama sobre a avaliação quadrienal dos programas estrito senso, auxiliando os nossos programas a promoverem ações para melhoria contínua de suas avaliações. Em sua segunda edição, o simpósio acontece dentro da jornada de integração em formato totalmente online. Para iniciar, anunciamos as autoridades presentes na mesa de honra virtual. O reitor do Instituto Federal do Espírito Santo, Jadir José Pella. O pró-reitor de Pesquisa e Pós-Graduação, André Romero da Silva. O diretor de Pós-Graduação do Instituto Federal do Espírito Santo, Pedro Leite Barbieri. A coordenadora do mestrado profissional em Letras, Letícia Queiroz de Carvalho. O coordenador do mestrado profissional em Engenharia de Controle e Automação, Marco Antônio de Souza Leite Quadros. Agradecemos a presença de todos e também do público que nos acompanha ao vivo. Para dar início, convidamos agora, representando os programas tecnológicos, o coordenador do mestrado profissional em Engenharia de Controle e Automação, Marco Antônio de Souza Leite Quadros, para fazer a sua fala. Boa noite a todos. Para mim é uma grande honra poder estar aqui representando o mestrado em agroecologia, mestrado em computação aplicada, mestrado em engenharia de controle de automação, mestrado em engenharia metalúrgica e de materiais, o mestrado profissional em química e o mestrado profissional em tecnologias sustentáveis. Gostaria de sinalizar, nesse momento, que um evento como este é muito importante para que todos os alunos, os professores, possam se integrar, conhecer um pouco o trabalho do outro e, dessa forma, dar uma energia, né, para a melhora dos programas de pós-graduação. É importante também destacar que, neste segundo evento, neste segundo simpósio, muitas coisas melhoraram. Acredito que temos a perspectiva de que um terceiro simpósio será com a presença de mais alunos, mais professores, e espero que no futuro seja um evento não interno, senão também, por que não, externo, regional e no futuro nacional. Por último, como coordenador de um mestrado profissional, observei um impacto muito importante do trabalho dos alunos, do trabalho dos professores, o trabalho da pró-reitoria, né, que de alguma forma está envolvido em todas as realizações, em todos os formandos, em todas as dissertações, onde nós, como programas profissionais, a grande maioria, né, e busca um impacto direto na sociedade, na indústria, no mercado. Eu acho que o IFES está crescendo de uma forma visível, né, através desse impacto, deixando o seu rastro de uma forma positiva. Agradeço muito a toda a diligência, a direção, por essa oportunidade e finalizo aí agradecendo aí os assistentes, principalmente aos alunos que estão conosco. Muito obrigado, Daniela. Obrigada, professor. Convidamos neste momento, representando os programas de ensino, a coordenadora do mestrado profissional em letras, Letícia Queiroz de Carvalho, para o seu pronunciamento. Boa noite a todos os presentes, aos colegas
da Pró-Reitoria de Pós-Graduação, que organizaram o evento, aos colegas coordenadores de todos os cursos de pós-graduação do IFES, que também ajudaram a pensar esse evento, aos expositores da noite, todos que estão envolvidos no segundo simpósio. Eu gostaria de dizer que eu estou muito honrada em representar os mestrados profissionais da área de ensino, os nossos colegas da área de ensino de humanidades, de química, de física, de educação profissional e tecnológica, e gostaria também de ressaltar a importância desse evento, que busca, né, divulgar, consolidar as pesquisas no âmbito da pós-graduação, que fortalece bastante o diálogo entre o IFES e a sociedade, e que comprovam, assim, cada vez mais, a necessidade da gente produzir pesquisa, né, e produzir conhecimento em todas as áreas de estudo. Então, há um tempo atrás, né, há algum tempo, certamente a área de letras poderia não estar aqui agora, ou a área das humanidades, né, uma instituição de tradição tecnológica, mas o trabalho da pró-reitoria, dos colegas, né, da área de pesquisa e pós-graduação, é de agregar cada vez mais as áreas de conhecimento. E eu espero, sim, do fundo do coração, desejo mesmo, que todas as mesas redondas, as atividades, palestras, os trabalhos, as rodas de conversa, os cursos do evento que vão ser realizados aqui, possam inspirar, né, cada vez mais novas pesquisas, novos questionamentos, novas produções, a busca pelo conhecimento da instituição. E é muito importante esse espaço de diálogo, de pesquisa, de divulgação, porque a gente vive tempos muito difíceis, né, de negacionismo científico, de profunda desvalorização da educação, da pesquisa, da ciência, né, e dos espaços, né, culturais e científicos que têm buscado, né, promover o debate, a crítica e um olhar mais humano mesmo e solidário, né, com o outro, né, na sua diversidade. Então, a gente, quando se vê participando de um espaço dialógico como esse, de um espaço tão potente como esse, a gente espera que realmente movimentos como esse, de pesquisa, de divulgação, né, de produção de ciência, de conhecimento, possam contribuir cada vez mais com outros movimentos dialógicos. Então, desejo um bom evento, uma boa noite a todos e agradeço a oportunidade de estar aqui. Agradecemos a fala da professora Letícia. Convidamos para fazer uso da palavra o diretor de pós-graduação do Instituto Federal do Espírito Santo, Pedro Leite Barbieri. Boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar a mesa, em nome do professor Jadir, nosso reitor, nosso magnífico reitor. Gostaria de agradecer também a oportunidade de estar auxiliando nessa coordenação e organização do evento. É o nosso segundo evento, é muito importante para os nossos programas de pós-graduação, é muito importante para o nosso instituto. Tudo isso nos coloca numa posição cada vez melhor em termos acadêmicos. Então, hoje nós temos 11 programas, nós temos 12 mestrados, nós temos 11 programas, 11 mestrados e um doutorado, e 11 programas, dos quais nós temos 10 profissionais e um acadêmico. Então, é com muito orgulho que eu hoje estou ocupando a diretoria de pós-graduação e podendo trabalhar e ter essa experiência e poder contribuir com todos, com tudo isso. Gostaria de agradecer mais uma vez aos nossos palestrantes, professor Maurício, professor André, que aceitaram rapidamente o convite, e desejar a todos um bom evento, um excelente segundo simpósio. Aproveitem, esse simpósio foi feito para vocês. Então, um bom evento a todos. Muito obrigado. Agradecemos ao professor Pedro. Passamos agora a palavra ao pró-reitor de pesquisa e pós-graduação do Instituto Federal do Espírito Santo, André Romero da Silva. Obrigado, Tani. Muito boa noite a todos. Saudar o nosso reitor, professor Jadir. Saudar também o nosso diretor de pós-graduação, professor Pedro. Saudar também o Marcos, que está representando, que é coordenador do ProPECAUT e que está representando aqui todos os nossos programas da área tecnológica, né,
metalurgia e materiais, o controle de automação, que ele é coordenador, agroecologia, as tecnologias sustentáveis, a computação aplicada. Saudar a nossa professora Letícia, coordenadora do Prof. Letras, que também está representando aqui os cursos da área de ensino, né, da educação, o programa do EduSimat, que é de Educação em Ciências e Matemática, do ensino de Física, do ensino de Humanidades, também do Prof. APT, né, que é Educação Profissional e Tecnológica, do Prof. Ki, que é do ensino de Química, enfim, todos os ensino de Humanidades também, né? Enfim, saudando, né, o Marcos e a Letícia, queria saudar todos os coordenadores que são os responsáveis por gerir esses nossos programas. Queria também saudar, né, todos os nossos alunos, todos os nossos servidores que estão nos ouvindo. Em ato contínuo, preciso passar uma informação para vocês, fazer uma quebrinha aqui de protocolo. O gabinete do professor Jadir entrou em contato comigo, a gente está com um problema de conexão lá na reitoria e também de flutuação do sinal do celular, isso está acontecendo também, e eu tive que me dirigir até minha casa, o professor Jadir não consegue falar conosco. Então, Dani, o professor Jadir pediu para que eu pudesse, né, representá-lo aqui, e então o professor Jadir não consegue por problemas técnicos, né? A internet da reitoria está com problemas, e o celular está flutuando, inclusive, é por isso que eu vim até a minha casa. Bem, eu gostaria aqui, né, continuando aqui a minha fala, depois o agradecimento, dizer que esse momento também, como os outros colegas aqui já expressaram, é de muita importância para nós aqui da nossa instituição, uma instituição, né, que possui esses 12 cursos, 11 programas, são 11 programas recentes, né, relativamente recentes, que num espaço aí de 12, 13 anos, nós saímos de um programa para nós termos 11 programas, que vem evoluindo ao longo desse tempo, que estão em fase, alguns já, né, com um amadurecimento bastante importante, outros em fase de amadurecimento, e que cabe, né, aqui, a gente fomentar essa discussão do conhecimento daquilo que os programas vêm desenvolvendo, e também para que nós aqui da pró-reitoria possa trabalhar, né, no sentido de melhorar os programas dentro dos auxílios, no desenvolvimento de novos programas também, e em função, né, de tudo que vocês vêm fazendo, até para atingir os indicadores que a CAPES vem exigindo em todos os programas do Brasil. Eu quero externar aqui a minha gratidão, externar aqui, sabe, as minhas congratulações pela luta, pela dedicação, pelo compromisso de cada um dos coordenadores, de cada um dos professores permanentes, dos professores colaboradores, e a cada um também dos alunos que fazem parte do programa nosso, que é institucional. Eu finalizo aqui agradecendo, né, a todos e desejando que o segundo simpósio seja um simpósio de sucesso, de muita discussão e também de muito crescimento pessoal e profissional. Felicidade a todos. Deixo aqui um grande abraço do nosso reitor, que por problemas técnicos não vai poder falar. Boa noite a todos. Agradecemos a fala do professor André Romero. Registramos que o professor Jadir, o reitor do Instituto Federal do Espírito Santo, estava presente quando iniciamos aqui a sala, mas como o André já disse, por motivos técnicos, né, foi preciso, não conseguiu permanecer nessa conexão. Agradecemos aos participantes da mesa e seguimos agora para a palestra de abertura com o tema Pesquisa e Pós-Graduação em Tempos Pós-Pandemia. Para esse momento, convidamos o primeiro palestrante do nosso simpósio, filósofo e educador, professor de filosofia da ciência do Departamento de Filosofia da Universidade Federal do Espírito Santo e do mestrado profissional em ensino de filosofia. Graduado em filosofia pela Universidade Católica de Minas Gerais, mestre e doutor em educação pela Universidade Federal do Espírito Santo, professor Maurício Abdala. Seja muito bem-vindo, professor Maurício. Agradecemos, em nome da organização do evento, a sua presença
e a contribuição com o nosso simpósio. Fique à vontade para iniciar a sua fala. Muito obrigado. Eu queria inicialmente saudar toda a mesa por meio de uma saudação ao magnífico reitor, o professor Jadir, e também na pessoa do pró-reitor, o André, e também do diretor de pós-graduação, Pedro, que me fez o convite para estar compartilhando algumas reflexões com vocês nesses tempos tão obscuros, que não afeta só os debates e as discussões na sociedade civil, mas também resvalam para o campo da pesquisa e da ciência. Eu queria começar a minha fala fazendo um pequeno preâmbulo que está relacionado exatamente a isso que eu apontava, né? E também que a professora Letícia falou na saudação dela, que é os tempos difíceis que nós estamos vivendo, de obscurantismo, de negacionismo científico, que gera, por outro lado, certas confusões a respeito de que é a ciência, tanto naqueles que negam e como também naqueles que defendem, e que, infelizmente, transformou um evento global, que foi a pandemia do SARS-CoV-2, que provocava a doença COVID-19, transformou algo que deveria ser objeto de discussões científicas a respeito da natureza do vírus e da contaminação, uma questão de saúde pública e uma questão de reflexão sociológica, comportamental, porque as medidas protetivas com relação ao espalhamento do vírus demandava uma organização social e política das nações e nosso comportamento. Infelizmente, uma questão que deveria ser dessa ordem se converteu numa discussão política da mais baixa categoria, não na discussão política de uma sociedade democrática, madura e avançada, mas na discussão política timesca, do estilo das torcidas de futebol, como foi principalmente no Brasil, mas não foi exclusividade do Brasil, tendo convertido um evento que demandaria a nossa reflexão numa disputa timesca com lados e submetendo todo o conhecimento e a ciência a essas disputas baixas no campo da política. Bom, dado esse quadro, ele não se tornou exclusividade do cotidiano, da nossa vida cotidiana. A discussão hoje ela ficou tão enviesada que nós corremos o risco, a todo momento que vamos falar sobre a ciência e sobre a pandemia, de sermos mal interpretados, porque a nossa fala pode estar sendo comparada ou até interpretada à luz de outras falas que se tocam na sociedade, que se disputam na sociedade, como se necessariamente nós tivéssemos que, ao falar sobre ciência, ao falar sobre vírus, ao falar sobre pandemia, ao falar sobre pesquisa, nós tivéssemos que ter, boto aspas, né, na minha fala, nós tivéssemos que ter lados dentro de uma torcida, não lados no sentido de uma concepção a respeito da ciência. Não, porque isso é impossível nós não termos. Não lado no sentido de uma concepção de sociedade, porque isso também é impossível nós não termos. Mas se trata de lados do ponto de vista de uma espécie de torcida. Por isso eu peço, nesse preâmbulo, estou até me alongando demais nele, tamanho é o problema que nós estamos vivendo, que qualquer coisa que eu venha a falar nessa minha conferência e que soar de alguma maneira suspeita ou não bem compreendida pelos os participantes, que não titubeiem em fazer a pergunta no momento do debate e esclarecer para que a gente possa avançar na nossa reflexão. Dado esse quadro e dado a quantidade e a complexidade dos temas que nós estamos abordando, o resumo que nós necessariamente temos que fazer em função do tempo da conferência pode dar riscos a interpretações enviesadas. Por isso, eu peço nesse preâmbulo que qualquer coisa que seja esclarecida, que seja perguntada e seja esclarecida no momento das perguntas. Dito isso, o tema que foi sugerido para a nossa reflexão é pesquisa e pós-graduação em tempos pós-pandemia. Preciso dizer que tempos pós-pandemia nós estamos falando de uma perspectiva e não de uma constatação, porque nós ainda estamos no meio de uma pandemia que, apesar da agora a vacinação estar avançando, ela demorou demais e ainda não atingiu os índices apropriados para dar uma segurança sanitária para as pessoas, e por isso é preciso ainda a gente tomar todas as medidas protetivas. Ao exemplo, esse nosso simpósio, inclusive quero parabenizar a organização desse evento, pela sua grandiosidade, sua
e sua pertinência, mas um simpósio que ainda tem que ser realizado de maneira remota, porque nós não estamos ainda no momento pós-pandemia. Torcemos para que ele venha, mas ainda não estamos. Mas o que nos espera, o que a pandemia da Covid-19 nos revelou no que diz respeito à ciência e à pesquisa? É isso que nos toca refletir, e para isso nós vamos levantar aqui uma série de questões, não necessariamente dando as respostas, porque exatamente um simpósio sobre pesquisa e pós-graduação significa que quem vai buscar as respostas, ou quem tem o caminho para buscar as respostas, são aqueles que estão envolvidos na pesquisa e na pós-graduação. Então, nós vamos levantar um conjunto de elementos que nos chama a reflexão e que pode apontar para caminhos, não só para nós, dentro do ambiente acadêmico, mas para toda a sociedade, dado que a ciência hoje já era, né? Mas agora mais ainda, passa a fazer parte do nosso cotidiano, mesmo fora do ambiente acadêmico, mesmo fora dos laboratórios, mesmo fora do espaço em que, tradicionalmente, a ciência é feita. Bom, como é que a gente começa essa reflexão? Primeiro, atentando para que fenômeno que se apresenta para nós que mereça uma reflexão que modifica a nossa ação, modifica a nossa concepção de mundo, de ciência, de pesquisa. Bom, o fenômeno objetivo, todo mundo sabe, só para aqui poder didaticamente ressaltar, é que um vírus novo, que foi chamado de SARS-CoV-2, né, o coronavírus causador da síndrome de insuficiência respiratória aguda grave, modificado, por isso o 2, causando uma doença nova, foi chamada de COVID-19, a doença desse coronavírus, que se espalhou por todo o mundo, adoeceu, deixou sequelas e matou milhões de pessoas. Esse é o fenômeno objetivo, esse é o fenômeno novo que dominou o mundo a partir de março de 2020, quando foi decretado oficialmente a pandemia do coronavírus. Aí, bom, sobre esse fenômeno objetivo, né, a gente analisa, pelo aspecto do conhecimento, quais ordens de reflexão são necessárias a gente fazer sobre esse fenômeno objetivo. Eu destaco aqui duas ordens de reflexão possíveis dentro do ambiente acadêmico, dentro do ambiente do conhecimento. A primeira de ordem científico-natural, a segunda de ordem humano-social e filosófica, que eu coloquei dentro de um pacote só, né? As ciências humano-sociais e a filosofia, que refletem num plano distinto, concorrente, mas num plano distinto de reflexão com relação à abordagem, à ordem de reflexão científico-natural. Bom, com relação à primeira ordem, a ordem de reflexão científico-natural, quais as questões que devem tocar a ciência nesse momento em que a pandemia virou o mundo de perna para o ar? Ah, são várias questões possíveis e que merecem a nossa reflexão. O que é esse vírus? E aí, só uma pequena pausa, quando eu digo que as ciências naturais devem investigar isso, elas devem investigar para esclarecer toda a sociedade, né? Todos nós deveríamos saber e deveríamos ser informados pelas ciências naturais a respeito de suas conclusões dentro das suas investigações. Então, primeira coisa, o que é esse vírus? De onde e como ele se originou? Quais os seus riscos e quais as formas de se detê-lo, deter o seu espalhamento e curar a doença que ele provoca? Como evitar novas pandemias que venham a trazer tragédias iguais ou até piores do que essa? Né? Há previsões de possíveis novas pandemias que venham, inclusive, até a ameaçar a própria presença do ser humano no planeta. E qual a relação, por último, qual a relação da pesquisa científica com a origem e combate a pandemias futuras? A origem dessa pandemia e o combate a pandemias futuras. Eu acho que todas essas são questões sobre as quais devem debruçar as ciências naturais. Algumas dessas perguntas aqui, muita gente pode achar que já estão respondidas, como, por exemplo, a segunda que eu fiz, que é sobre a origem do novo coronavírus. Isso vai fazer parte da minha fala, porque isso não é uma questão, apesar do que nos dizem constantemente, não é uma questão ainda resolvida. No plano da segunda ordem, a ordem das reflexões e das ciências humano-sociais e da filosofia, nós temos alguns elementos
que deveriam ter impacto na nossa elaboração teórica e fazer parte das nossas reflexões, das nossas pesquisas, das nossas elaborações um tempo, não só um tempo pós-pandemia, mas um tempo, até pelo nome pós-pandemia se refere à pandemia, um tempo que seja afetado por esses 2 anos que nós passamos sofrendo esse mal comum. Maurício. Primeiro deles. Pois não. Rapidinho, licença, a sua apresentação não está aparecendo, tá? Mas é porque eu não estou fazendo. Ah, tá. Então tá bom então. Não, porque o Pedro me acionou aqui. Então tá bom então. Não, eu vou fazer só em alguns momentos em que eu vou destacar alguns elementos, ok? Ok, obrigada. Eu agradeço a observação. Imagina. Bom, então eu estava dizendo da segunda ordem, né? da ordem humano-social e filosófica, alguns elementos que deveriam ter impacto nessa nossa elaboração teórica. Bom, um deles, a pandemia nos trouxe mais uma percepção da globalização da sociedade. Não é novidade para ninguém que nós vivemos num mundo global, mas a pandemia mostrou isso de forma inequívoca, de forma quase, podia dizer, visível. E também há uma constatação factual da globalização também dos riscos que a sociedade corre. Não apenas uma globalização da sociedade, mas a globalização dos riscos que a sociedade mundial corre. E, ao mesmo tempo, demonstrou a ausência de uma estrutura de governança global. Nós temos uma sociedade globalizada, uma economia globalizada, e os riscos sociais, ecológicos e sanitários globalizados. No entanto, nós temos a completa ausência de uma estrutura de governança global. Com relação à pandemia, cada país tomou as suas medidas, isso afetou a própria dinâmica mundial da pandemia, né? Porque cada país tomando suas decisões num mundo globalizado, cada decisão de um afeta a totalidade, e cada país tomou a sua decisão sem a coordenação geral, e isso nos tornou visível algo que já vem existindo há um certo tempo, que é, no campo do direito, por exemplo, a necessidade de um direito internacional que possa reger as relações no mundo globalizado, inclusive as relações de fronteiras e de direitos daqueles que andam de um canto a outro do mundo. O problema ecológico, que é fundamental, né, para ser discutido de maneira global, no entanto, nós não temos essa governança global. Isso não é nenhuma novidade, no entanto, a pandemia parece que mostrou de forma factual essa necessidade de pensarmos os problemas da sociedade de maneira global e a necessidade de pensarmos também numa governança global e de uma sociedade realmente global. Nós temos a integração das sociedades do ponto de vista do contato, mas não temos a integração da sociedade ou dos povos no sentido de formar realmente um tecido social global. O segundo tema importantíssimo, que deveria também ser fazer parte dos nossos estudos, o fato de que as desigualdades mundiais ficaram tão à mostra que deixaram de ser elemento do discurso, um elemento para fundamentar certas concepções, para se firmarem como números e estatísticas objetivas sobre as quais as ciências humanas e as ciências sociais precisam se debruçar. Ou seja, se dá um passo a mais na discussão a respeito da desigualdade social e do que o sistema mundial atual provoca em termos humanitários. Porque antes, até um certo momento, para alguns, todo o discurso da desigualdade, todo o discurso dos problemas sociais fazia parte apenas de certas concepções teóricas, porque é um elemento do discurso. Agora, é impossível você fazer ciência, você fazer pesquisa no campo das ciências humanas sociais sem ter as desigualdades como dado objetivo. Isso a pandemia mostrou de uma forma inequívoca. Não é que ela criou, mas ela lançou uma luz fortíssima a ponto de ser hoje tratar essas insuficiências do sistema não mais como uma pequena falha pontual, mas como dado objetivo das consequências da maneira como nós estamos organizando o mundo hoje. E isso, consequência disso, vem a falsificação factual também do discurso de um mercado autossuficiente e capaz de sanar todos os problemas da sociedade. Porque o que a pandemia mostrou já logo no seu começo foi que o mercado dá conta de favorecer a lucratividade das empresas, mas não dá conta de resolver um problema sanitário e social como consequência desse problema sanitário. E aí se, se, se,
se percebeu novamente a necessidade de certos acordos e de participação do Estado na organização dessa sociedade em função desses riscos. Isso aí eu estou dizendo porque foi reconhecido até num editorial da revista mais respeitada do mundo financeiro, do mundo capitalista, que é a Financial Times, em editorial do dia 3 de abril de 2020, ou seja, ainda no início da pandemia, reconheceu que provavelmente o seu discurso, o discurso que ela sustentava de uma economia toda entregue às regras do mercado, talvez tivesse sido um erro, porque a pandemia mostrou que o mercado não sabe lidar com as catástrofes e é preciso uma certa coordenação quando a catástrofe aparece. Então, houve uma falsificação factual desse discurso de uma autonomia do mercado. Também dá um passo a mais nas nossas reflexões, que elas podem sair de um campo puramente ideológico e passar a tratar com fatos que a realidade mostrou. Uma outra coisa fundamental nessa nossa reflexão são as relações de poder que determinam a ciência e o papel da ciência no mundo capitalista. Ou seja, uma reflexão acerca da relação do saber com o poder. Francis Bacon, na sua obra O Novo Órgão, de 1620, ele estabelece no terceiro aforismo, ele diz: saber e poder humano são sinônimos. E ele defendia a ideia de que o poder decorre do saber. Quanto mais nós sabemos, mais nós criamos um poder sobre a natureza e melhoramos a sociedade. O que a história mostrou, e agora eu vou tentar, no tempo que me cabe, argumentar um pouco mais disso, o que foi mostrado foi que as grandes indústrias, os grandes laboratórios que possuem o poder econômico e controlam o poder político, é que hoje tem determinado saber de forma muito com muito mais força hoje do que em qualquer outra época. Um outro fator de reflexão que a pandemia nos traz é com respeito à nossa concepção de ciência e de natureza em decorrência do sequestro da pesquisa como força produtiva a serviço das grandes indústrias e das grandes empresas capitalistas. Isso também vou mostrar de uma forma breve e deixar alguma argumentação maior para o campo das perguntas. O que é a ciência quando ela se transforma em mera força produtiva a serviço de grandes indústrias, quais os riscos que isso nos traz. Mais um elemento, que é o que é a ciência, afinal, que é tão atacada por um lado e defendida por outro lado, né, no quadro que nós estamos vivendo de negacionismo por um lado, de viva ciência por outro, o que é a ciência, afinal, que é, por um lado, atacada, por outro, defendida, porém, eu posso afirmar, e depois podemos debater sobre isso para que eu possa fundamentar mais, ela é tão pouco compreendida, tanto por aqueles que a atacam, tanto por aqueles que a defendem. A ponto de nós termos uma visão binária, uma visão dicotômica de ou você diz que a ciência é a causa de todos os males, ou você diz que a ciência é a luz divinal que brilha sobre os homens e que deve ser acatada incondicionalmente em todas as suas formas. Para evitar esses dois extremos, é necessário que a gente se pergunte cada vez mais, ao fazer ciência e pesquisa, o que é ciência e o que é pesquisa. E, por último, nesse quadro inicial de elementos de reflexão nessa ordem humano, social e filosófica, em que medida o negacionismo político da ciência, essa é uma questão seríssima e delicada, né? Mas a pergunta é, em que medida o negacionismo político da ciência se une ao negacionismo dos discursos acadêmicos pós-modernos sobre a ciência? Queria muito poder refletir isso de forma mais extensa, no entanto, o tempo não permite, mas lembrem-se que antes da palavra narrativa para se referir às falas da ciência, às conclusões dos especialistas, que hoje está na boca da extrema-direita negacionista e obscurantista, essa palavra, antes de estar lá, esteve nas elaborações de uma filosofia, de uma sociologia pós-moderna, que defendia que a ciência era apenas uma narrativa entre as outras e que, como tal, não poderia se arrogar nenhum caráter de veracidade maior do que as outras narrativas. Bom, é preciso investigar de que maneira isso se une ao fato de hoje você ter pessoas negando os especialistas, negando a ciência, negando os cientistas, no caso da pandemia, curiosamente usando o mesmo termo
que virou um lugar comum na fala da extrema-direita, que é a sua narrativa e sua mera narrativa. Isso é uma questão que eu não vou poder trabalhar, mas gostaria muito que as nossas pós-graduações, que são o celeiro dessas discussões, de uma certa forma, um certo negacionismo acadêmico da ciência, discutir de que maneira nós estamos contribuindo, ou podemos contribuir, ou podemos ter contribuído com o negacionismo científico popular. Bom, essas duas ordens de reflexão, a científico-natural e a que eu aglutinei no termo humano, social e filosófica, elas não podem, de maneira nenhuma, ser ordens de reflexão que sejam separadas. Eu acho que um grande problema é que hoje nós separamos tanto isso e isso acaba prejudicando a nossa compreensão da totalidade. Tá? Porque o mundo não é separado, a sociedade não é separada, não existe uma ciência isolada da sociedade. E, consequentemente, nós não podemos separar essas duas ordens. Elas estão separadas do ponto de vista de currículo, elas estão separadas do ponto de vista até da organização acadêmica, mas se isso pode ser interessante do ponto de vista do direcionamento da administração, não é interessante do ponto de vista da reflexão. É hora da gente fazer uma integração e uma transversalidade entre essas duas ordens de reflexão. A abordagem científico-natural sem a crítica e sem a formação filosófica, ética, política, sociológica dos pesquisadores, ela torna a pesquisa refém das grandes empresas e deixa os pesquisadores numa congenuidade em relação a todos aqueles interesses que rondam o financiamento da pesquisa. Em alguns casos, essa ingenuidade pode até parecer má-fé, né, de tão grande que ela é, mas em muitos casos é ingenuidade mesmo, exatamente por a falta dessa formação ética, política, sociológica de muitos pesquisadores, e acaba se tornando não só o seu trabalho, mas a própria ciência, refém de interesse das grandes empresas que conseguem financiar a pesquisa. E a credulidade ingênua numa ciência como instituição separada da sociedade, limpinha, que sempre tem boas intenções, que é uma ideia que vem desse ideal de Bacon, sobre o qual seria interessante a gente estudar um pouco, né? O ideal de uma ciência sem sujeito, essa visão, essa credulidade ingênua na ciência, que às vezes é o lado, o extremo oposto do negacionismo, ela acaba por não entender os poderes que estão por trás da pesquisa científica na atualidade, tanto a pesquisa teórica como a pesquisa aplicada. O Bacon, ele tinha a ideia de que era possível fazer uma ciência sem sujeito como forma de libertar o ser humano dos poderes do tempo feudal. No entanto, assim que se configurou um novo sistema econômico no mundo, substituindo o feudalismo, o sistema capitalista, a ciência passa a ser concebida só como uma força produtiva dentro da indústria, né? Dentro do processo de produção e de obtenção de lucros, e perde todo o seu caráter de desbravamento da natureza, todo o seu caráter de produção do conhecimento. Um exemplo rápido disso é o quanto a ciência teórica ela é desprezada hoje, quanto a ciência aplicada é sobrevalorizada, desde que ela possa apontar alguma aplicação no ponto de vista empresarial, no ponto de vista industrial. Inclusive, até a confusão de ciência, que é uma área de conhecimento, ciência é uma forma de conhecimento da natureza, a confusão disso com tecnologia, que é a aplicação prática para um fim do conhecimento científico. São duas coisas que se juntam, mas são duas coisas distintas. No entanto, hoje nós criamos até uma sigla, CIT, e parece que está se referindo a exatamente a mesma coisa. A dimensão tecnológica da ciência tragou a ciência teórica, tragou a ciência como conhecimento do mundo natural. Então, ela tem que estar junta, essas duas ordens de reflexão, para ajudar nessa primeira abordagem, nesse primeiro apontamento. A abordagem científico-natural fica deficiente sem a de ordem humana, social e filosófica, mas, por outro lado, o desconhecimento da ciência real, das tecnologias, das ciências naturais e do funcionamento da natureza que é desvendado por essas ciências leva a filosofia e as ciências humanos-sociais a especulações sem base científica e tira também a nossa capacidade de interrogar corretamente sobre a pandemia. Muito do que se tem falado sobre a pandemia, às vezes tem as elaborações muito interessantes, muito bonitas, muito até coerentes do ponto de vista interno, do ponto de vista da sua apresentação lógica. Mas tem problemas quando se tenta
com ciência real. E aí vem algumas ideias, como o vírus aparece como uma vingança da Terra em função do seu desmatamento, o vírus é resultado de um desmatamento que fez com que o vírus fugisse da mata e fosse contaminar o ser humano. Há outras que falam que o vírus é um projeto de controle do Estado, ou seja, do poder sobre os corpos e querendo disciplinar os corpos, soltar os vírus. Aparece uma série de proposições, algumas parecem conspiração, outras são simplesmente uma reflexão pertinente, no entanto, não sabe como é que o vírus funciona. Poucos sabem como é que um vírus, de fato, funciona. O que é que está envolvido no surgimento de novos vírus? O vírus não é um bichinho que sai da floresta para poder, como o caso da onça, né? A onça, se você desmatar uma mata, você derrubar uma mata, a onça que comia e vivia na mata, ela sai da mata e vai comer o boi, vai comer a galinha que está no seu quintal, ou se você estiver ali no momento errado, ela vai comer até você, embora pareça que o ser humano não seja o prato preferido da onça. Mas se precisar, ela vai comer o ser humano. Mas para isso, ela não precisa de nenhuma mutação muito grave. Ela come carne. E se não tem carne na mata, você derrubou a mata, ela vai comer a carne do seu galinheiro. Ela vai comer a carne do seu átrio, do seu pasto, ou até a sua carne. Mas a questão é que um vírus, para poder sair de uma espécie e ir para outra, entra uma necessidade de centenas de mutações que não são simples. Não basta você derrubar a floresta que o vírus sai contaminando outros animais. E esse desconhecimento das ciências naturais faz o campo das ciências humanas e sociais e da filosofia, às vezes, fazer discurso sem lastreá-lo no conhecimento científico, né? E acaba não sabendo, por exemplo, como que a ação humana pode ser perigosa nesse campo da microbiologia. Aqui eu queria dar um exemplo sobre isso, eu não posso deixar de mostrar alguns exemplos de como tudo isso se mistura e como que a ciência tem sido hoje submetida a grande indústria, principalmente a indústria de biotecnologia, e como que isso afetou o nosso conhecimento da pandemia e até a nossa capacidade de pensar a pandemia. Eu vou tratar como exemplo e depois tirar algumas reflexões desses exemplos. E o ponto central é a origem desse novo coronavírus, o coronavírus que foi chamado de SARS-CoV-2. Muita gente que está ouvindo aqui agora deve achar o seguinte: gente, mas que negócio de origem? Já foi provado que ele tem uma origem natural. É isso que se noticia, é isso que se fala na internet, é isso que que aparece na imprensa, né? Inclusive, muitos citam um artigo da revista Nature que se tornou viral. E eu vou até colocar a imagem desse artigo. Claro, não vou querer que vocês leiam aqui na tela. Se eu só colocar como ilustração, né, o artigo da Nature, que se tornou viral, inclusive, na internet. Né? Esse artigo publicado em março de 2020, 17 de março de 2020. Eu queria recordar que a OMS decretou a pandemia mundial do coronavírus, do novo coronavírus, da COVID-19, que é a doença que ele causa, em 11 de março de 2020. Logo, o artigo de março de 2020 trazia uma reflexão a respeito de uma possível origem natural do vírus e de fato, havia uma grande ânsia e necessidade de dizer, olha, o vírus tem uma origem natural, encerra a conversa. Esse artigo, ao contrário de todos os artigos científicos, né, ele se tornou popular. Publicações científicas dessa natureza, elas não circulam na internet, você não recebe pelo WhatsApp, você não vê no Facebook. Essa foi, de fato, extremamente divulgada e os autores apresentavam, um deles, inclusive, é fundador, um dos autores, nas declarações éticas, diz que cofundador de uma indústria, de uma empresa de biotecnologia, ele se apressava em afirmar que é possível que o SARS-CoV-2 tenha surgido de mutações e criam um cenário em que mutações localizadas em algumas partes poderiam estar fazendo passar do coronavírus do morcego para um coronavírus que infecta o ser humano, porque essa passagem não é muito, muito tranquila, infectar o ser humano, e que isso pode ter sido um evento natural. Bom, a partir desse artigo, todo mundo falou, já está resolvida a questão, o resto é teoria da conspiração.
E a mídia bateu muito nisso. E todo mundo, né? Se você falar hoje que não se sabe, olha a afirmação, não se sabe ao certo a origem do vírus, vão dizer, você está fora da ciência porque tem um artigo que já provou isso. A questão é que, um tempo depois desse artigo, isso aqui estou mostrando, em setembro de 2020, já com pesquisas mais avançadas, vários autores escreveram no Journal of Medical Virology, uma revista também científica, fizeram questões acerca daquele artigo, dizendo que ele não respondia uma série de questões que depois foram colocadas como, para resumir, o fato de que as mutações necessárias para que esse coronavírus se diferenciasse do coronavírus de morcego eram duas básicas, né? A mutação na proteína S, que é a proteína spike, que é onde o vírus, é aquela proteína que tem no vírus que se conecta a uma célula, permitindo a entrada dele em algumas células e não em outras, diz, olha, essa mutação ela está relacionada a uma sequência genética que não é o que eles chamam de hotspots, que é o hotspot é um site, um lugar, né, uma parte do genoma que é sensível à mutação, ali que as mutações ocorrem e se espera que elas ocorram. E essa parte que codificava a proteína spike, essa modificação da proteína spike, não era um hotspot, então não era o local onde se esperaria mutações aleatórias ou naturais. E um outro detalhe é a capacidade desse vírus poder ser reproduzido no interior da célula por uma proteína chamada furina. Era preciso uma mutação que desse a ele também a possibilidade de usar a furina para se reproduzir dentro da célula. E esse artigo mostra que as duas mutações não são prováveis e nem são esperadas por uma mutação natural. Inclusive, com outras pesquisas posteriores, o artigo, se vocês quiserem, né, eu posso dar um jeito de passar para quem entender ou quem quiser conferir. Esse artigo não se tornou viral, né? Ele cria questões, mas mais adiante... em novembro de 2020, mais adiante, saiu um artigo também numa revista extremamente conceituada, Proceedings of National Academy of Science, dos Estados Unidos, em que o autor ele diz, olha, para parar, para deter, para evitar a próxima pandemia, nós precisamos revelar a origem da COVID-19. Em novembro de 2020, né, no final do ano passado, bem depois daquela pesquisa ter saído. E dizia, olha, não é possível você afirmar que houve uma origem natural. Ele fala, e nesse artigo ele diz, olha, a origem laboratorial é possível e pode ser, inclusive, rastreada. A origem natural é uma hipótese que precisa ser recheada de elementos científicos para saber como que houve essas mutações, essas duas básicas que eu citei, tanto da proteína spike como na sua capacidade de ser reproduzido pela furina, isso não é de se esperar, não há uma rota possível para que isso aconteça na natureza. Ele diz, olha, é preciso pesquisar ainda a origem. Isso em novembro de 2020. Mais ainda, em maio de 2021, no ano que nós estamos vivendo, maio de 2021, vários cientistas da revista Science, da conceituada revista Science, eu não estou pegando nenhum blog, nenhum youtuber, estou pegando revistas científicas, conceituadas e com revisão de pares, etc., dentro do mainstream da ciência. Né? Esses autores são cientistas renomados que pedem uma investigação séria, independente de teologia ou de influência das empresas de biotecnologia, sobre a origem da COVID-19. Tá? Eles dizem, nesse artigo eles dizem, tanto a hipótese natural de surgimento natural quanto a hipótese de surgimento em laboratório devem ser avaliadas com o mesmo grau de plausibilidade e de possibilidade. Tá? É interessante porque porque mesmo depois das pessoas achando e afirmando que já havia sido provado a origem natural, havia ainda cientistas colocando essa questão. Ou seja, no ambiente interno da ciência, havia dúvidas com relação a isso. Mas no ambiente externo da ciência, na divulgação da ciência, no jornalismo científico, havia insistência, e ainda há no mundo da internet,
a insistência de que isso é uma questão já aprovada, isso é uma questão que ninguém levanta, e ainda se cita um artigo da Nature do início da pandemia, dizendo que isso já foi provado. A OMS esteve fazendo, mandou uma equipe para fazer a investigação, não chegou a uma conclusão, disse apenas da sua maior probabilidade de ter sido natural, baseada em critérios que podem ser questionados. O caso é que ainda não se sabe. Ainda não se sabe. E é isso que nós devemos reter. Ainda não se sabe. O que cada um acha, o que cada um pensa, é irrelevante quando se trata de ciência. Quando se trata de ciência, é preciso saber traçar uma cadeia causal de acontecimentos que possa comprovar que determinado resultado é efeito de determinadas causas. O que simplesmente se fala é cientistas acreditam, é mais possível, isso não tem muita razão na ciência. No entanto, qual reflexão eu quero conduzir colocando essa indefinição acerca da origem do coronavírus, do novo coronavírus? Por que esse rebuliço em torno da origem de um vírus que deveria ser uma questão científica? O problema é que aqueles que dizem, tirando todos aqueles que não estão por dentro do fazer concreto da ciência, tirando todas as especulações meio fictícias a respeito de como se produz vírus, né? Tirando tudo isso, o que se sabe é que, sabe pelos artigos científicos, que a indústria de biotecnologia, a indústria de fármacos e biotecnologia, o tempo todo patrocina, financia e investe bilhões na criação de novos vírus. Vírus chamado vírus quimera. São vírus que têm partes distintas, de vírus distintos, para poder fazer vírus novos e fazer infectar células humanas ou células de animais que respondem de maneira semelhante às células humanas, como o furão e algumas espécies de ratos. Eles infectam e fazem isso o tempo todo. E especialistas em biossegurança já têm advertido em revistas científicas o tempo todo que isso poderia gerar uma pandemia. Tá? Eu vou tentar resumir a coisa para não parecer muito conspiratória. Os especialistas em biossegurança diziam o tempo todo: olha, é preciso suspender essas pesquisas porque você não tem controle de um micro-organismo tão pequeno como um vírus. A possibilidade dele sair de um laboratório, escapar de um laboratório ou contaminar um pesquisador e acabar criando uma pandemia é tão grande que é quase uma certeza, disse um especialista em biossegurança na revista Nature, dizendo que é quase uma certeza. Outro diz que é uma questão de tempo. Dizia isso tudo antes da pandemia da Covid-19. Foi feita, inclusive, uma moratória, foi decretada uma moratória nos Estados Unidos, mandando suspender essas pesquisas. A argumentação da indústria de biotecnologia era: olha, nós precisamos conhecer novos vírus para poder criar novas vacinas, caso uma pandemia apareça, nós já tenhamos o conhecimento necessário para poder combatê-la. Outros que são contra diziam: o risco de você criar uma pandemia é muito grande e não compensa esse risco, não compensa o que pode se obter de conhecimento. Esse debate acontecia, tanto que foi decretado a moratória e depois suspensa. Havia essa discussão sobre o controle ou a proibição desse tipo de pesquisa. Bom, a questão é: eu sei de onde veio o vírus? Não, e ninguém sabe. Bom, a não ser alguém que esteja lá e que presenciou esse momento. Mas a afirmação ou a descoberta ou a comprovação de uma origem laboratorial levantaria uma barreira na pesquisa científica patrocinada pelas grandes indústrias de biotecnologia que impediria os seus lucros. Resumindo toda a história, o que eu quero dizer é que uma reflexão que deveria ser científica e necessária, como disse aquele autor da revista, do artigo na PNAS, falou: para parar novas pandemias, nós precisamos saber a origem. Mas a pesquisa sobre a origem está bloqueada pelos interesses da grande indústria, pelos interesses das gigantes de biotecnologia, de fármacos e biotecnologia, que inclusive apareciam já em 2019, cinco delas apareciam na lista das 100 empresas mais lucrativas e mais rentáveis publicada pela revista Forbes. Cinco eram de indústria de fármacos e biotecnologia, que tinha valor reunido maior do que o PIB do Brasil, tá? O seu valor. E passa a dominar uma discussão, mas de que, por que meios ela controla isso? Aqui eu queria só sugerir, o tempo está passando, eu queria só sugerir
um outro artigo, se vocês conseguirem captar de alguma forma, deixa eu ver onde é que está, sobre o caso Serralini, que é um cientista que foi obrigado, o artigo dele foi retirado de uma revista porque ele demonstrou a relação de causa entre o consumo de milho transgênico e a geração de tumores em ratos. A Monsanto conseguiu fazer com que esse artigo fosse retirado e eles depois conseguiram publicar numa outra revista, essa mesma aqui, a Environmental Science Europe, que republicou o artigo dele, e depois veio toda essa discussão acerca do caso dele. Ele foi desmoralizado do ponto de vista da mídia, da jornalismo científico, mas depois ele conseguiu recolocar o mesmo artigo numa outra revista científica. Esse artigo é fundamental para a gente ver essas relações de poder entre as grandes indústrias e o que a gente conhece e o que a gente sabe. E elas atuam por meio de uma agência que todo mundo precisaria conhecer, uma agência de notícias científica, de jornalismo científico, chamado Science Media Center. Se vocês procurarem no Google, vocês vão ver, elas têm em vários países do mundo, é uma grande agência de notícias de jornalismo científico, assim como a agência EFE, a Reuters, elas têm, são agências de notícias que distribuem para a imprensa mundial notícias a respeito da questão política, de questão social, econômica. Esse Science Media Center é a que distribui para os jornais, para os principais jornais, as notícias científicas. E ela é uma entidade bancada por grandes empresas como Coca-Cola, ExxonMobil, a Monsanto, e ela foi criada, segundo os próprios criadores, essa agência de notícias foi criada para contestar os ecologistas e aqueles que se colocavam contra os alimentos geneticamente modificados, contra os transgênicos. Eles disseram, havia tanta coisa aparecendo na mídia contrária a isso, que nós resolvemos concentrar as informações da ciência e disparar aquilo, obviamente, que vai interessar essas grandes empresas. Perguntado a respeito de se o financiamento das grandes empresas não daria um certo viés às notícias distribuídas, eles diziam que não, porque são cientistas que fazem essa seleção e eles conseguem ser independentes das fontes de financiamento. Ainda que se acredite nisso, ainda que se acredite que há pessoas tão puras que não se deixam em nenhum momento, que o mundo é constituído de pessoas puras que não se deixam influenciar pelas suas fontes de financiamento, caberia a pergunta de por que grandes empresas financiariam se as notícias estivessem em conflito com os seus interesses. Science Media Center, vocês podem procurar no Google, vocês vão ver lá no site da própria empresa como que ela atua e vão achar artigos fazendo essa crítica à sua atuação. Bom, muitos ainda acham que a origem laboratorial só pode ser pensada por meio de uma teoria da conspiração, como cientistas loucos ou cientistas malévolos a serviço do Dr. Evil, né, daquele filme do Austin Powers, né, querendo dominar o mundo, fazendo aquela coisa em laboratórios subterrâneos, mas não significa isso. Tanto é que, se fosse só uma teoria da conspiração, não haveria tanto esforço para poder mostrar que a origem natural ela é a verdade, né? Porque seria a mesma coisa. Teoria da conspiração é terraplanismo. Então, tem uma galera que fala que a Terra é plana, divulga na internet, tem textos, tem congressos mundiais sobre terraplanismo, tem revista de terraplanismo, tem várias coisas no YouTube a favor do terraplanismo. No entanto, você não vê uma revista de física escrevendo um artigo para contestar o terraplanismo. Você não vê a NASA organizando expedições ou investindo dinheiro em pesquisas que vão provar que a Terra é redonda. Porque a teoria da conspiração você não contesta de forma científica, você contesta por meio da divulgação, né? Agora, a teoria, ou a hipótese, não a teoria, desculpa, mas a hipótese de uma origem laboratorial do SARS-CoV-2, ela teria sérias consequências tanto para o ser humano, né, para a gente poder deter próximas pandemias, entender o que é isso, né, mas também teria consequências negativas para aqueles que financiam os grandes laboratórios. Agora, a questão é quais os riscos, né,
da pesquisa microbiológica e no campo da saúde estarem nas mãos de empresas poderosas, poderosíssimas, e vou acrescentar, empresas sem nenhuma ética. Antes que alguém ache que estou fazendo um discurso negacionista da ciência, eu vou falar disso depois, mas vai que eu, por algum motivo, eu desapareça agora, caia a conexão ou eu morra, alguma coisa assim, eu fico sem falar. A crítica ao sequestro da ciência pela indústria de biotecnologia e de fármacos não significa, em hipótese alguma possível ou interpretação nenhuma possível, uma negação da ciência. Uma coisa é a indústria e os laboratórios mantidos pela indústria e a prática da indústria que sequestrou a ciência como força produtiva. Outra coisa é a ciência enquanto forma de saber e adianto a maior conquista que o mundo moderno nos trouxe e ainda é. Agora, como tudo, deve ser visto de maneira crítica. Agora, vamos dar só uma olhadinha em como que essas grandes empresas que hoje nos apresentam a vacina, vacina que nós devemos tomar, vacina que já mostraram a sua eficácia, vacina que estão mostrando numericamente a sua capacidade de deter a pandemia, mas vamos perder um pouco a inocência e a infantilidade e a ingenuidade, vendo que essas empresas não são a ciência, que essas empresas não são as grandes salvadoras da humanidade contra os negacionismos, muito menos ainda os negacionismos políticos. Essas empresas são empresas capitalistas e que vão ocupar, a partir de agora, um papel central na hegemonia do sistema global. E, para isso, nós devemos ver com quem nós estamos lidando. As empresas que hoje manipulam laboratórios, fazem vírus quimeras, produzem vacinas, produzem contramedidas, são empresas bilionárias e que têm uma ficha corrida que eu faço questão de mostrar para vocês, de notícias recolhidas em jornais conceituados a respeito de suas práticas no nosso mundo. Deixa eu compartilhar novamente. Algumas notícias dessas empresas. Johnson & Johnson faz acordo de 70 milhões por denúncia de suborno. New York Times, 2011. União Europeia. Bruxelas acusa Johnson & Johnson e Novartis de atrasar ilegalmente a comercialização de analgésicos genéricos. 2013. Roche, GlaxoSmithKline e Pfizer estão entre as farmacêuticas investigadas por corrupção por autoridades romenas. Novartis sob investigação por suborno na Grécia. Novartis pagará 678 milhões de dólares em acordo por acusação de suborno a médicos. Johnson & Johnson pagará 2,2 bilhões de dólares em caso de fraude. Nessa última matéria, informa-se que as autoridades alegam que a gigante farmacêutica Johnson & Johnson ignorou as advertências da FDA e comercializou o Risperdal para idosos e crianças, enquanto pagava propina para que os médicos o receitassem. Pfizer é multada por uma década de corrupção. Nessa última aqui, diz, a Pfizer foi multada em 60 milhões pelas agências reguladoras dos Estados Unidos por subornar médicos e funcionários de governos em países do leste europeu, Ásia e Oriente Médio por uma década, até 2006. GlaxoSmithKline multada em 490 milhões pela China por suborno. Investigações do Departamento de Justiça afirmam que AstraZeneca subornou terroristas iraquianos para ganhar contratos. A AstraZeneca pagará 5,5 milhões por subornar médicos na China e na Rússia. A AstraZeneca é indiciada em caso de corrupção na Sérvia. O Departamento de Justiça investiga alegações de que empresas farmacêuticas financiaram o terrorismo no Iraque. Essas notícias, elas nos... que faz? Né? Alguém deve estar assim, meu Deus, o que o Maurício está falando vai dar botar lenha na fogueira dos negacionistas e daqueles que estão... com medo de tomar vacina. Eu preciso falar, infelizmente, aquilo que eu falei no começo, infelizmente, algo que deveria ser uma reflexão fria a respeito do mundo real se torna uma disputa de time. Falou mal do Vasco, pode estar fortalecendo o Flamengo. Isso é uma questão de nós termos consciência crítica a respeito de como se processam as coisas no mundo. Essas empresas elas vão ter um papel
depois da pandemia. O papel que elas estão tendo agora é de produzir vacinas e vender essas vacinas para os estados. Então, vendendo as vacinas, e as vacinas estão tendo eficácia. Disso não há dúvida, tá? Porque há um controle mundial nesse momento. Não se trata de um simples remédio para o qual foi pago um suborno para o ministro da saúde de algum país isolado. Se trata agora de um controle mundial e nós podemos estar absolutamente seguros a respeito dessa vacina. Dessas vacinas que estão sendo aplicadas. Né? Elas têm um grau de eficácia, têm um grau também de deficiência em função do momento, da pressa com que elas precisaram ser feitas, mas há um controle mundial, não há nenhum problema, não há nenhuma forma de subornar o mundo inteiro para poder vender vacina. No entanto, o que acontece nos seus laboratórios antes da vacina e o que pode acontecer no futuro pós-pandêmico com essas empresas dominando agora o mercado global de tudo, não só de fármacos e biotecnologia, mercado global. Sendo que seu dinheiro vem da venda de remédio de vacina, sendo que a pandemia foi um excelente negócio, como nós podemos nos precaver para que esse excelente negócio não seja reproduzido por executivos, gerentes dessas grandes empresas, em função da manutenção dos seus lucros, que vai cair depois que a pandemia acabar. Né? São coisas que a gente precisa começar a perceber e questionar para nos protegermos de um mundo pós-pandêmico. Vou caminhando para o final, fazendo agora uma tentativa de síntese, e dado esse exemplo que eu dei, que se alongou bastante. Essas duas abordagens, essas duas ordens de abordagem, a naturalista e humano-social e filosófica, elas levantam uma série de questões importantes que relacionam o conhecimento, a pesquisa e a ciência à vida social e econômica. Agora, eu vou voltar a dizer, eu vou esclarecer mais uma vez o que eu já fiz antes, mas eu não posso deixar de fazer mais uma vez, dado o quadro do mundo, esclarecer algo que devia ser óbvio. O questionamento, as relações da ciência com a indústria jamais deve levar à negação da pandemia, a negação das medidas de proteção e isolamento social da vacina. Isso é completamente ilógico. E eu tenho certeza que todo público que está ouvindo isso aqui tem essa capacidade racional de fazer a diferença entre uma coisa e outra. Né? Há uma coisa que circula, que é: esse vírus foi criado na China, dentro de um laboratório, para acabar com o capitalismo, aí a pessoa não usa proteção. Não faz o menor sentido, porque se ele é capaz de derrubar o capitalismo, ele é capaz de te matar, então use máscara. Se ele não é capaz de te contaminar e te matar, ele não é capaz de derrubar o capitalismo. Então, as coisas não batem. Né? Não tem nada a ver que questionar a ciência, questionar a origem do vírus com negação de pandemia ou de medidas protetivas. Tampouco deve levar à negação da própria ciência e do valor que a ciência tem hoje. Não se pode confundir, repito, uma forma de conhecimento da natureza com o que a indústria capitalista faz com ele. Agora, essa visão crítica da ciência, o que ela nos permite fazer? Sair da fase inocente com relação à ciência, para que a gente possa ser sujeito das nossas pesquisas e não simplesmente instrumento nas mãos daqueles que realmente definem os rumos da ciência como força produtiva, que são aqueles que são capazes de financiar e dar recursos para a ciência. Também nos permite abandonar a ideia ingênua, que é o oposto do negacionismo, que é a ciência salva, sem compreender que o que a gente muitas vezes chama de ciência é, na verdade, atividade industrial. Então, a vacina é ótima, mas a vacina não é a ciência. A vacina é a aplicação do conhecimento científico por indústrias que, né, querem ganhar dinheiro. E hoje estão ganhando dinheiro porque estão vendendo a vacina que é necessária. Ao mesmo tempo, isso também nos leva a abandonar a ideia de que a ciência é a causa de todos os males, pelo mesmo motivo anterior. Ao ver essa complexidade da ciência, nós vamos chegar à conclusão de que nem ela não é a salvação da humanidade e tampouco é a causa de todos os males, como um discurso antimoderno costuma fazer no meio acadêmico e como que o negacionismo faz nos meios populares. Também aponta para a defesa de uma ciência autônoma e pública, nos forçando a não ceder ao canto de sereia dos investimentos privados que hoje circundam as universidades, os institutos federais e todas as instituições públicas de ciência e de pesquisa. Qual é esse canto de sereia? O Estado é desmontado, há um desmonte do Estado, uma retirada do orçamento e dos recursos para pesquisa pública,
E aí, o que que muitos pesquisadores, muitos cientistas e professores da universidade fazem? Ao invés de protestar contra isso, corre para um Pires na iniciativa privada, e é óbvio que a iniciativa privada só vai financiar a ciência que lhe interessa, a ciência que ela pode se aproveitar para os seus objetivos de lucro, até porque ela não tem nenhuma obrigação, enquanto empresa, de querer a evolução do conhecimento da humanidade, né? Isso não é só um problema desse atual governo. O atual governo está levando ao máximo o desmonte do Estado, está levando a potência máxima à negação da ciência, na prática e no discurso. Mas, mesmo fora desse governo, há um problema de concepção sobre o papel do Estado, o papel do dinheiro público na fomentação da pesquisa. Há pessoas que defendem, e eu sou contra, se quem quiser depois defender, no debate pode defender, defende que não é o Estado que tem que financiar a pesquisa e que a universidade, os institutos federais, devem se render à iniciativa privada, não só para captar recursos aqui e ali, mas para financiar toda a sua atividade de pesquisa. Isso é uma coisa bastante questionável, porque, volto a dizer, as empresas elas não têm compromisso, e nem se pode cobrar isso, compromisso com a evolução intelectual da humanidade ou o desvendamento das forças da natureza. Se há algum tipo de pesquisa que vá de encontro aos seus interesses de lucro, essa pesquisa vai ser, primeiro, não vai ser financiada, e, segundo, uma vez consegue ser publicada, como a Monsanto fez, retira de revistas científicas ou faz o jornalismo científico encobrir como é essa demanda e essas pesquisas que eu demonstrei aqui por revistas científicas a respeito da origem do novo coronavírus. Encerrando, tarefas para pesquisa pós-pandemia. Acho que dois campos se abrem, já quase falei, eu vou resumir, né? Praticamente falei tudo, vou resumir essas tarefas. Dois campos se abrem conjuntamente, tanto para o campo das humanidades como para o campo das ciências naturais. No campo das humanidades, refletir sobre a questão comportamental. Tá? Por que que nós não conseguimos seguir as normas de segurança em um momento de risco generalizado? Alguns podem dizer, porque nós temos um presidente negacionista. Não, mas essa questão comportamental foi do mundo inteiro, não foi só negacionismo da extrema-direita. Infelizmente, hoje você está vendo, se você ir na rua, você vê que as pessoas não estão aguardando a pandemia acabar. Por que a sociedade se comporta de forma individualista no momento que necessita de um comportamento global dentro de um risco generalizado? Porque só os estados que obrigaram o comportamento e as medidas protetivas tiveram sucesso no controle da pandemia. Uma outra questão para a gente se perguntar, por que o negacionismo? Qual a origem desse obscurantismo em pleno século XXI? Qual a origem disso? Está ligado com negacionismo político, fundamentalismo religioso, com terraplanismo? Quais as origens disso? Porque isso tem implicações na nossa vida social, política, científica e tudo mais. Né? Nós temos que lidar com isso na universidade e nos institutos federais. Nós temos que lidar com isso. Né? Agora os alunos estão entrando com essa perspectiva também obscurantista e negacionista. Uma outra questão, em que medida esse negacionismo, já falei no começo, né? Vou repetir agora, não se alimenta também dos modismos teóricos que colocam a ciência só como uma narrativa, como as outras? Outra coisa que as humanidades precisam se atentar, por que não discutir o que é a ciência com a ciência? Ou seja, sem discursos que não levem em conta o fazer real da ciência. Por exemplo, dizer a ciência não tem e não produz nenhuma verdade maior do que um mito ou que uma narrativa mitológica de uma comunidade ancestral. De fato, é isso. Quando nós temos uma pandemia, a gente está procurando algum tipo de ritual dos povos ancestrais para se curar ou está recorrendo à vacina? Se você recorre à vacina e não ao ritual ancestral, é sinal de que você acredita que a ciência produz uma verdade distinta. Se você acredita isso, por que ficar trabalhando nas pós-graduações com discursos que dizem que a ciência é uma mera narrativa, como qualquer outra, está no mesmo patamar de produção de verdade que os outros saberes? Né? Então, é hora de discutir a ciência com ciência. E, por último, no campo das humanidades, recuperar o pensamento dialético. Nós hoje caímos no maniqueísmo, no binarismo insuportável, que não nos permite entender a realidade. Se você fala da ciência com problemas, você tem críticas e diz que a ciência não é perfeita, você é lançado no campo do negacionismo. Tá?
E se você elogia as características da ciência, você é lançado no campo dos positivistas, dos ingênuos com relação à ciência. Por que não recuperar um pensamento dialético que percebe a unidade e a complexidade das coisas, inclusive nas suas contradições? Eu acho que é uma tarefa para a gente pensar, tá? Fundamental. No campo das ciências naturais, juro que eu acabo agora, a pergunta de como nós entendemos não apenas o objeto da nossa pesquisa, mas o que é pesquisa, o que é ciência? Poucos fazem essa discussão. Eu sou professor de filosofia da ciência e posso testemunhar que mesmo pessoas da área da ciência sabem muito sobre o seu objeto, mas sabem muito pouco sobre sua ciência, sobre o que é realmente ciência. Outra coisa, o que realmente nós sabemos do mundo microbiológico? Em que medida as informações midiáticas, né, que eu falei, tem até uma agência específica bancada por grandes empresas, em que medida essas informações midiáticas acabam por superar o conhecimento próprio da ciência, tanto na divulgação como na compreensão dos próprios pesquisadores? O que é que se esconde sobre a complexidade bioquímica e genética e o quanto que está escondido, ou seja, o quanto que nós não sabemos ainda do mundo, que deveria nos impor uma atitude de prudência diante do mundo real? Engenharia genética, biotecnologia estão tocando campos da realidade que a gente não sabe ainda bem o funcionamento e nem sabe quais as consequências de uma evolução temporal de modificações de sistemas complexos, porque isso pode trazer consequências imprevisíveis. Isso não deveria nos chamar a atenção e propor prudência nas pesquisas? Um controle maior sobre o que se faz nos laboratórios de biotecnologia dessas grandes empresas? Tá? Se um dia se descobre que o coronavírus é resultado dessas pesquisas, nós precisamos pensar realmente sobre isso. Bom, e a última coisa, qual o nexo da indústria com o fazer real das pesquisas e quais as consequências que recorrem disso? Quando a ArcelorMittal, quando a Fibria, quando a Samarco, quando a Vale financiam uma pesquisa nas nossas universidades, o que elas realmente estão pensando e estão querendo com isso? E de que maneira o envidamento de forças para pesquisa para essas empresas nos tira a capacidade de fazer pesquisas que realmente importam para a sociedade como um todo, que demandam a nossa pesquisa, demandam a nossa reflexão, mas não tem dinheiro para pagar além dos impostos com os quais elas já são penalizadas e obrigadas a sustentar essas universidades. Então, se nós quisermos tirar alguma coisa positiva dessa tragédia que foi a pandemia da Covid-19, eu acredito que essas são algumas das questões que a gente deve colocar em pauta ao pensar a pesquisa e a pós-graduação em tempos futuros de pós-pandemia. Muito obrigado. Obrigado, professor Maurício Abdala. Professor Maurício, temos aqui uma pergunta, né, dentro da região de comentários, do Danilo Sartório Angel. Ele é mestrando em agroecologia. Gostaria de dizer também que nós temos mais de 350 visualizações desse evento de abertura, um número bem alto. Ele diz o seguinte, vejo em nossa humanidade atual uma profunda falta de percepção sobre a vida em si e como ela funciona. Classificamos a vida e também nos organizamos de maneira hierárquica, mas o estudo da ecologia nos mostra que a vida não é hierárquica e sim uma rede de infinitas relações. O corona, como parte da vida, se manifestou através dessa rede. Tudo o que precisamos para sobreviver se origina dessa rede, água, alimento, ar, abrigo, agasalho, etc. O capitalismo é hierárquico, nossas relações são hierárquicas, as academias são hierárquicas. Ora, hierarquia pressupõe superioridade e inferioridade, pobreza e riqueza. Dito isso, pergunto, o que falta para a humanidade entender que o pensamento hierárquico é uma fraude e que devemos pensar e agir de forma ecológica em nosso planeta? Eu já respondo imediatamente? A dinâmica pode ser essa? Fica à vontade. A gente tem um intervalo entre a transmissão e a sala de mais ou menos 15 segundos. Então, eu solicitei que os telespectadores colocassem as perguntas lá para eu poder fazer. Só tem essa pergunta no momento. Ok. E eu queria primeiro parabenizar o preâmbulo da pergunta, com o qual eu concordo integralmente, né, a maneira como foi colocada a questão. Ela foi precedida de um preâmbulo absolutamente pertinente. De fato, a vida é exatamente essa teia de relações e uma teia que foi tecida durante quase 4 bilhões de anos de evolução, né, entre
3,8 e 4 bilhões de anos de evolução. E essa teia tem vários nós de sustentabilidade, de integração, e é isso. O ser humano, se achando o senhor dessa teia, embora seja uma parte dela, e uma parte que surgiu nos últimos momentos, né? Se nós reduzíssemos toda a história da vida a um dia, os quase 4 bilhões de anos a um dia, o ser humano era aquele que chegou, faltando um segundo para meia-noite, né? Chegou na festa e já chegou botando banca. Ele mexe nessas partes de uma forma muito irresponsável. Ele não sabe, nós não sabemos, ainda as consequências de pequenas alterações em ambientes que a gente não conhece. A nossa mentalidade ela foi sendo conformada de uma maneira reducionista, de uma maneira mecanicista, de uma maneira atomista na compreensão dos problemas da natureza e também da sociedade, fruto do método, primeiro fruto das relações de mercado e que se expressou filosoficamente no método analítico cartesiano. Nós vivemos uma imbricação da nossa forma de viver com a nossa forma de pensar. Né? Nós não vivemos de um jeito e pensamos de outro. Há, inclusive, um provérbio latino que diz primeiro viver, depois filosofar. Alguns acham que ele só quer dizer primeiro você tem que comer, se alimentar, viver, para depois alimentar e filosofar. Mas eu dou a isso um sentido mais amplo, que é primeiro viver, depois filosofar, significa que o nosso filosofar é decorrência da nossa forma de viver. E enquanto nós não mudarmos a nossa forma de viver, a nossa forma de pensar vai ser hierárquica, atomista, reducionista. É preciso a gente primeiro se compreender como uma teia de relações para poder compreender o mundo como uma teia de relações. Nós tendemos a lançar a nossa maneira de relacionamento social sobre a sociedade. Olha o que Darwin fez. Pegou a ideia de Malthus, que era aplicada à sociedade, e lançou na natureza. Acreditou que a natureza era exatamente a reprodução do mundo social, da forma como Malthus compreendia. E isso está lá no próprio na Origem das Espécies, o Darwin fala isso, a minha ideia é a ideia de Malthus lançada sobre a natureza, sobre o mundo animal e vegetal. Nós tendemos a isso. Então, enquanto nós mantivermos essa maneira hierárquica, você diz, o capitalismo é um sistema hierárquico, ele é hierárquico, as relações de mercado são reducionistas, são atomistas, são individualistas, são competitivas, e nós lançamos essa ideia sobre a natureza. Para se ter uma ideia diferente do ecossistema, para se ter uma ideia distinta do universo natural como rede, não só o mundo vivo, mas também o mundo inanimado, como uma grande rede que se autossustenta, para ter isso, nós precisamos mudar as nossas relações. Isso nós fazemos ao mudar nossas relações cotidianas e se esforçar para mudar nossa mentalidade, mas isso só vai se completar quando nós mudarmos de maneira global as nossas relações de produção econômica. Enquanto nós produzirmos dessa maneira devastadora, dessa maneira competitiva, dessa maneira irresponsável, que reduz tudo ao quantificável, que reduz tudo ao valor, nós vamos continuar vendo a natureza também como decorrente disso, ou como um reflexo disso. Então, para mudar essa nossa concepção, só mudando a nossa maneira de ser. E aí concluo com aquele mesmo ditado. Primeiro viver, depois filosofar. Mudemos primeiro a nossa forma de produzir a vida na história. Não dá para mudar amanhã, não dá para mudar depois de amanhã, não dá para mudar na próxima década. Mas nos esforcemos primeiro para mudar essas nossas relações, nos compreendendo como uma teia de relações da nossa espécie, para, consequentemente, compreendermos também a natureza como essa teia de relações. Ou a gente faz isso, ou a gente vai continuar nesse processo de destruição. E as pandemias não vão ser só consequências disso, consequências como uma consequência natural, mas algo até planejado, porque, não sei vocês, mas eu imagino que diante da quantidade de lucro que essa pandemia gerou para esse setor de fármacos e biotecnologia, eu suspeito muito que os executivos que as controlam, que não são cientistas, alguns são, a grande parte não é, os acionistas, a maior parte não é, eles vão titubear pelo menos ter vontade, para ser muito bom, de que uma nova pandemia venha a engordar suas contas bancárias no futuro, dada a ficha corrida que essas empresas têm. Então, ou a gente muda as nossas relações, e isso se faz também na maneira de pesquisar, na maneira de ensinar, no campo da educação, ou nós podemos aí estar com os dias contados, a espécie humana pode estar com os dias contados no planeta, infelizmente levando outras com ele. Né? A vida na Terra não, ela continua, ela é resiliente, é maior do que o ser humano, mas a nossa epopeia pode chegar ao fim
se a gente não for suficientemente inteligente para repensar da maneira como nosso colega apresentou no preâmbulo da pergunta. Obrigado. O Jefferson Luiz Ferrari está dizendo aqui, excelente palestra, professor Maurício Abdala, gratidão pelas reflexões. Nós temos ainda a contribuição do professor Rony Cláudio Oliveira Freitas. Professor Maurício Abdala, brilhante como sempre, parabéns aos organizadores por nos proporcionar esse momento de reflexões. O Wagner Rocha Ruda Chaves está perguntando, o capitalismo seria uma relação social totalmente totalizante e contraditória, cuja força básica seria a acumulação de capital pelos lucros, produtos do trabalho social? Uma pergunta. Bom, eu imagino que a pergunta ela é feita quase como uma afirmação, né? A formulação da pergunta mostra que, de fato, a pessoa pensa assim, o nosso colega que perguntou, desculpe, o nome fugiu, mas ele pensa assim, e espera uma confirmação e que eu estou disposto a dar, né? De fato, o sistema capitalista, ele é uma maneira de produzir, foi a base material de um processo civilizatório começado na Europa, que teve sua ascensão ali pelo século XII, XIII, XIV, depois se espalhou por todo mundo, ia gerando vida, integração, ainda que desigual, ainda que destruindo coisas e escravizando, mas incluía pessoas no seu bojo. E que já se esgotou a sua capacidade porque o planeta não suporta mais a maneira como esse sistema vem produzindo seus valores. É essência do capitalismo, por isso que o nome dele é capitalismo, o nome está lá, capitalismo, se apresenta como tal. A essência dele é converter tudo que é material, tudo que é humano, em valor, em capital. Capital é um valor que se reproduz, é um valor que aumenta. Tá? Não é um valor que você usa, é um valor que tende a se reproduzir, é o dinheiro que tende a se reproduzir. E, para isso, ele precisa submeter tudo à sua lógica. A questão é que, hoje, nós vemos, poderia não estar vendo isso no passado, e a crítica ao capitalismo poderia ser uma coisa vinculada a alguma corrente teórica ou alguma ideologia, hoje nós vemos que nós estamos numa encruzilhada. Né? Não é possível mais converter as relações sociais reais e a natureza a um símbolo abstrato de valor. Não é possível mais desmaterializar, desnaturalizar e desumanizar o mundo em função da sua quantificação, da sua transformação e da sua conversão em dinheiro. Hoje é assim. Os acionistas que investem seu dinheiro nas grandes empresas, eles sequer sabem onde o seu dinheiro está sendo aplicado. Para aqueles que acham que os crimes ecológicos da Samarco em Mariana e da Vale em Brumadinho foi algo ou fruto da maldade ou fruto de uma perversidade da pessoa e que poderia ser corrigido do ponto de vista moral, não, é o sistema que faz isso. Os acionistas querem retorno do dinheiro investido. Não importa onde, se a empresa não está dando aquele rendimento, ele pode, com um toque de computador, passar todo o seu capital para outro ramo, ainda sem saber onde está investindo, porque não é o proprietário do capital que investe, sim as empresas que eles contratam para poder fazer esses investimentos, fazer seu capital render. E ele precisa render. Os CEOs, os executivos sêniores, os gerentes, os que comandam, de fato, as empresas, têm que prestar conta aos acionistas. E eles vão exigindo, numa cadeia impessoal de gerência e de gestão, que chega até lá embaixo e o engenheiro recebe uma ordem, ou as pessoas que estão lá no dia a dia recebem a ordem de aumentar a produção, e mesmo que o engenheiro fala, se aumentar a produção vai romper a barragem, um fala, eu não tenho nada com isso, a ordem veio de lá, o outro, eu não tenho nada com isso, a ordem veio de lá, e aqueles que, de fato, tomam a decisão, é um conjunto impessoal, porque tudo aquilo é valor, valor que deve gerar valor. E o que aconteceu? Um rio inteiro, todo um ecossistema foi destruído, pessoas perderam a vida e perderam sua fonte de renda, em função de quê? Cadê o culpado? O culpado é o sistema. E ela ocorre de novo em Brumadinho e tem ameaça de ocorrer em outros lugares. O sistema se tornou incontrolável, porque a conversão de coisas reais e grandes em meros valores comercializados por meio de bits eletrônicos, né, não dá conta do que o mundo é, não dá conta do que nós precisamos. Então, de fato, o capitalismo é esse sistema que desmaterializa, desnaturaliza
e desumaniza tudo. E aí nós vamos ter problemas, porque nós vivemos num mundo material, natural e humano. E essa contradição ela é o que pode levar à destruição. Alguns falam, levar à destruição do capitalismo. Correto. Mas a destruição do capitalismo pode significar, ou pode coincidir com a destruição de toda a espécie humana no planeta. Então, a Terra já não suporta mais. Leonardo Boff costuma dizer, a Terra vai dar conta de destruir o capitalismo. Eu só acrescento, o problema é saber se nós estamos tão presos ao sistema de que no momento em que a Terra se livrar do capitalismo, ela também acaba se livrando de nós também. Então, é isso que nós precisamos decidir. Estamos tão apegados a esse sistema a ponto de não podermos criar outro. Tá? Estamos tão apegados a uma forma ideológica de pensar o mundo, porque não é nem financeira, porque ninguém aqui é capitalista, porque não vive da renda do capital. Tá? É uma questão ideológica. Você defende o sistema. Isso é ideologia porque você não vive do sistema. Pelo menos, imagino que quem está hoje pesquisando no mundo acadêmico não vive da renda do capital e vive do seu trabalho. Consequentemente, não é capitalista. Nós estamos tão apegados à ideologia que vamos nos sacrificar junto com o sistema porque a Terra não suporta mais? Ou vamos ser suficientemente humanos, criativos e livres para pensar formas distintas de conviver com o outro, com os animais, com o mundo microbiológico e com o mundo mineral, inclusive? É, teremos novas formas de conviver com a Terra? É essa decisão que se aponta para nós para as próximas décadas. Nós temos aqui ainda a participação da Marlinda, né, reflexões importantes, parabéns, do Maurício Novaes, parabéns, professor Abdala, excelente palestra. Professor, nós estamos alcançando 400 visualizações, infelizmente, temos, né, o nosso tempo ele se esgotou, gostaria de agradecer mais uma vez, enormemente, pela sua disponibilidade e por ter aceitado esse convite. Vou me despedindo agora, nesse momento, e vou deixar para as palavras finais para poder seguir o evento, né, as suas considerações finais, professor Maurício. Ok, eu quero agradecer esse convite, dizer que é um prazer muito grande estar dividindo essas reflexões com todos vocês. Gostaria de estar presencialmente, né, espero e torço para que logo, logo a gente possa estar sempre presencialmente fazendo essas atividades. Queria, para finalizar mesmo, sugerir dois artigos meus, acho que alguns aqui já devem ter lido, porque já foram publicados há um certo tempo. Eu vou compartilhar a tela aqui. Dá para buscar pelo Google, consegue achar. Foi escrito junto com um biólogo espanhol da Universidade Autônoma de Madrid, em junho de 2020. Se chama A Ciência e a Origem do Novo Coronavírus, um debate necessário, publicado pelo Le Monde Diplomatique. E um outro... Então, tem para o pessoal adotar, procurar pelo Google. E o outro, estou tentando passar aqui, mas é publicado pelo portal Outras Palavras, que se chama Covid, a saída nas mãos de indústria sem ética. Por que eu estou recomendando esses dois artigos? Porque ele sintetiza muitas informações que eu passei aqui e para a pessoa poder aprofundar e ver, né, de forma escrita, às vezes é melhor para se captar do que uma fala rápida. Bom, é isso, eu agradeço o convite, estou sempre à disposição. Seu microfone está desligado, Pedro. Muito obrigado, Maurício. Mais uma vez, vamos encerrar aqui a primeira palestra de abertura com o professor Maurício Abdala. Realmente um prazer assistir sua palestra. Muito obrigado. E seguiremos agora para a segunda palestra de abertura com o tema Vale a pena investir em pesquisa e pós-graduação? É a pergunta da segunda palestra. Para esse momento, eu vou chamar o segundo palestrante do nosso simpósio, professor André Romero da Silva. Seja muito bem-vindo, agradeço em nome de todos a sua presença e a palavra está com você. Muito obrigado. Obrigado, Pedro. Também agradecer a palestra do professor Maurício, agradecer a presença de todos que nos ouvem. Vou pedir só um minutinho, licença para poder compartilhar aqui a tela. Bem, primeiro, obrigado. Eu vou falar numa contextualização em termos da pesquisa, da pós-graduação, né? E eu vou fazer uma reflexão, tá? Em termos do, assim, da Rede Federal de Educação Profissional Científica e Tecnológica, e também vou fazer uma contextualização. Foi até interessante que o professor Abdala falou um pouquinho sobre essa questão farmacêutica. Eu vou fazer uma
assim, um pensamento, um raciocínio em termos da ciência e do poder que a ciência pode trazer e daquilo e das suas consequências em relação com uma visão em termos farmacêuticos. Eu começo a minha fala, né, contextualizando a questão nossa, né, da nossa rede federal, que tem uma história calcada no ensino, que tem sua fundação em 1909. Aqui, né, um slide retirado, né, do CONIF, de um aniversário de 110 anos, nós já temos mais, né, de 110 anos, mas que assim, nos mostra, né, sobre a nossa história, da nossa Constituição, que está balizada, que está alicerçada no ensino, e que nós sabemos, e a sociedade costuma muito falar sobre, enfim, né, os institutos federais por todo o Brasil e os nossos alunos que acabam sendo formados e acabam sempre tendo sucesso nos exames que participam, de acesso à graduação, principalmente, trabalhando na questão do integrado. Mas vejo que pouco se fala a respeito da pesquisa desenvolvida nos institutos federais. Pouco se fala dos resultados, né, dessas pesquisas. E, pelo Brasil afora, os resultados, e eu demonstro aqui para vocês alguns desses resultados que acontecem ao longo do Brasil inteiro, em termos, aqui eu estou mostrando da região centro-oeste, né, do Mato Grosso do Sul, do IF Goiano, resultados, né, dos nossos alunos de iniciação científica, e que demonstram que os institutos federais têm uma atuação em termos da pesquisa bastante interessante. Aqui estou mostrando da região sul, do IFRS, também do IFSC, também da região norte, resultados bastante interessantes e importantes dentro das pesquisas que vêm sendo desenvolvidas na rede federal, aqui da região sudeste, aqui, né, particularmente do Instituto Federal do Espírito Santo, também do IFF, alunos do ensino técnico e também da graduação, e aqui da região Nordeste, apenas como exemplos de resultados que vem demonstrando, né, as ações de pesquisa que estão sendo desenvolvidas na nossa rede. É importante se relatar que a nossa rede, na forma como ela é constituída e na forma como ela está atuando em função da sua criação da Lei 11.892, ela é muito recente, ela tem 12 para 13 anos. Então, essas ações contundentes de pesquisa, de pós-graduação, de extensão e de inovação, são relativamente recentes comparado a outras instituições. Perante o que eu estou falando agora, eu gostaria, então, de refletir e tentar, né, aqui colocar alguns pensamentos, por que que investir em pesquisa e pós-graduação é importante, né? Uma desses pensamentos, vale aqui refletir, é que a ciência permite a colaboração de pesquisadores de diferentes localidades, né, e torna a pesquisa colaborativa, né, globalizada, e também é um diferencial no ensino e aprendizagem dos nossos alunos, que aprendem a trabalhar em grupo, né, e isso envolvendo instituições públicas e também privadas. Aqui eu estou mostrando para vocês uma realidade da rede federal, nesses últimos anos. Vocês podem observar resultados, né, são colaborações que estão presentes tanto aqui na América do Sul e América Latina, aqui também na região norte, na Europa. Nós temos colaborações também na Ásia, assim como no Oriente Médio e na África. As colaborações com as indústrias, ela vem crescendo, isso aqui é um dado recente, isso não é um dado só dos institutos federais, isso aqui vem também dentro das universidades, vocês estão vendo, isso aqui é um perfil basicamente exponencial de crescimento ao longo desses 37 anos, e sendo que dentro desse crescimento, dessa interação, né, da pesquisa, junto, né, também com o setor produtivo local, aqui nós temos as principais instituições que vêm desenvolvendo isso, né? Vejo que são instituições universitárias e que são instituições que têm um tempo de existência muito maior que dos institutos federais. Aqui eu mostro um levantamento das empresas que mais têm realizado essas interações e essas colaborações com as instituições universitárias. A principal, Petrobras,
mas a gente tem aqui instituições farmacêuticas, a gente tem instituições da agricultura, temos instituições da área, enfim, da área da área de informática, da área de aviação, enfim, várias empresas aqui, sabe, atuando com as instituições de pesquisa e ensino. Eu devo aqui mostrar para vocês um relato do Brasil, uma foto do Brasil, em termos das colaborações que o Brasil tem feito e os seus países, as principais colaborações. Percebo que o nosso país faz muito colaborações com os Estados Unidos, com a Espanha, isso aqui também não é só da rede, isso aqui é do Brasil, os Estados Unidos, com a Espanha, com a Alemanha. Veja que não é característica nossa, é uma pena que não é uma característica de nós realizarmos colaborações com países da América do Sul, por exemplo, como Chile, como Colômbia, ou Cuba, ou com México, ou com o Peru. Mas aqui, o que eu vou fazer uma comparação do que está acontecendo, né, em termos das publicações aqui do Brasil. Do meu lado esquerdo eu tenho aqui, são gráficos referentes ao nosso país, do lado direito referente ao Chile. No gráfico aqui superior estou mostrando um total de artigos, né, publicados. E aqui embaixo sobre o total de citações desses trabalhos. É uma característica dos nossos pesquisadores em publicarem assim, individual ou com alguns pesquisadores, mas existe uma colaboração muito nacional e não temos, ou não é uma característica comum de existir colaborações internacionais. Mas o que se mostra é que as colaborações internacionais, elas favorecem também muito os processos de citação. Isso aqui você pode verificar no Chile. O Chile já é um país em que os seus pesquisadores, eles procuram, sim, publicar entre eles, mas procuram mais publicar, né, com colaborações internacionais, e isso acaba refletindo, né, no maior número de citações. É algo a ser pensado e a ser observado pelos programas e dentro, inclusive, dos processos de internacionalização que a própria CAPES vem avaliando nos seus processos avaliativos. Uma outra questão também que merece reflexão é sobre a questão de se desenvolver, né, que a pesquisa e a pós-graduação permite desenvolver habilidades de comunicação de nossos alunos com a sociedade e oportuniza com isso futuros mais promissores. Veja bem, isso aqui é um reflexo da rede de apenas 24 institutos, isso daqui de 2019. Veja que é um levantamento em que nós temos mais de 8 mil, muito mais do que 8.600 projetos, com mais de 8.500, muito mais do que esses números que estamos mostrando aqui em termos de servidores envolvidos, de alunos envolvidos. Nesse grupo, né, de 24 instituições, nós tínhamos mais de 1.700 grupos de pesquisa, com uma quantidade também de artigos, livros e trabalhos de congresso e capítulos de livros bastante significativos. E também de desenvolvimento de patentes e também de softwares, marcas, indicações geográficas e desenhos industriais bastante significativos. Aqui eu mostro para vocês uma realidade dos principais trabalhos publicados na rede ao longo desses anos, 2016 e 2021. A principal na área de engenharias, ciências da computação, na área de química, física e astronomia e ciências dos materiais, agricultura e ciências biológicas, mas há outras áreas. Isso aqui é uma realidade da rede federal. Para que vocês tenham uma ideia das diferenças, aqui eu estou mostrando a realidade daqui do Espírito Santo, dentro das suas publicações. Isso aqui é uma... eu retirei do Saiva. O Saiva é um site indicador vinculado à Scopus, onde o Instituto Federal do Espírito Santo, as suas principais publicações estão na área de agricultura e biológicas, na área também da engenharia, na área de química, da ciência da computação, das ciências ambientais e das ciências materiais e assim por diante. Quando a gente pega o Ministério da Educação e a gente olha de maneira mais global, você percebe inicialmente uma diferença entre as atuações da rede federal com as atuações
do MEC, em que suas publicações estão principalmente centradas em medicina, em bioquímica e genética, um conjunto de outras áreas, e depois agricultura e biológicas, física e astronomia, e química, e assim por diante. Aqui é uma realidade da América do Sul e que a gente tem também na América Latina sobre as publicações, né? Também nesse período de 2016 e 2020, onde o Brasil é o país que mais publica entre todos, aí aqui depois vem o México, Chile, Argentina e Colômbia, e que, embora o Brasil seja um país que vem publicando e vem crescendo muito as suas publicações, os seus índices de impacto ou impacto, né, da sua pesquisa, principalmente em termos de citações, acaba não atingindo a média, enfim, que é comum no mundo, mas os países como Chile e Colômbia conseguem atingir esses índices. E aqui é uma tendência, né, dos impactos dessas citações, em que nós vemos em que Chile e Colômbia possuem, né, um poder de impacto e a Argentina um pouco maior do que o do Brasil, né, comparado, e o Brasil aqui se encontra acima do México e do Peru. Muito em função daquilo que eu havia mostrado antes também, né? Não é só isso, mas muito também em função dessa questão da necessidade de nós realizarmos pesquisas em colaboração, que nos auxilia também a avançar dentro das nossas pesquisas e permite uma globalização maior e um estudo mais aprofundado de temas que ficam só sobre, ou que podem ficar só, apenas sobre a nossa discussão em nossa nação. Uma outra questão que eu acho que vale a pena também a gente raciocinar, né, por que investir em pesquisa e pós-graduação, é de que eles podem, ou elas, né, pesquisa e pós-graduação, podem ser difundidas, né, pelas regiões interioranas. Muitas vezes os institutos federais, eles são as únicas instituições que conseguem chegar e oportunizar, e a gente entende isso como um direito do cidadão em se qualificarem, em desenvolverem pesquisa para atender às demandas da sociedade. Veja, aqui é uma foto, né, da rede federal, em que aqui do lado esquerdo nós temos a distribuição dos campi pelo todo o nosso país. Percebo que isso é uma realidade de uma assimetria muito grande, que acaba refletindo na assimetria da presença dos mestrados e doutorados que nós temos aqui. Nós temos aqui, vejam bem, nós temos, são 194 cursos, né, são 177 cursos de mestrado, 20 cursos de doutorado, né? Dentro desse âmbito, né, da pós-graduação, nós, veja bem, nós temos 136, né, mestrados profissionais, 41 mestrados acadêmicos, 6 doutorados profissionais e 14 doutorados acadêmicos. Isso daqui é uma realidade da nossa rede federal, né, e principalmente quando a gente fala dos doutorados profissionais, essa quantidade menor que nós temos, muito está em função da falta, da ausência ou da dificuldade, talvez seja melhor, dificuldade que a CAPES tem de entender sobre a importância do que vem a ser um doutorado profissional e, portanto, das dificuldades de se aprovar os doutorados profissionais junto à CAPES, né? Aqui é uma foto dentro da nossa rede federal em termos das notas dos seus programas, né? São, como eu disse para vocês, já é uma realidade da rede. A rede, na forma como ela se constitui, na forma como ela existe, nós temos 12 para 13 anos, né, trabalhando de forma bastante intensa em termos de pesquisa e pós-graduação. É necessário que se diga que, nesse curto espaço de tempo, a rede federal, ela tem, enfim, ela tem trabalhado, ela tem conseguido resultados muito significativos. E a nossa rede tem sido muito brilhante nesse curto espaço de tempo, em função desses números que eu estou mostrando. Você veja que nós temos 114 programas nota 3, são programas recentes, né? 50 programas nota 4, 10 programas nota 5 e 23 cursos recentes, né, aprovados aí pela CAPES. E aqui é uma, assim, quais são as áreas básicas da rede federal. Isso aqui não são as áreas de avaliação,
são as áreas básicas em que os cursos se encontram, o principal área de ensino. Depois nós temos agronomia, ciências ambientais, área de administração, agronomia, educação. Existem outras áreas, né, básicas dos cursos que presentes. E aqui é uma foto mais da rede federal em termos das áreas de avaliação, né, onde a área do ensino é a principal área dentro dos programas presentes na nossa rede. E também nós temos outros programas na área interdisciplinar, das ciências ambientais, da astronomia física, das ciências agrárias, da educação, da engenharia 4, mas há outras, né, como engenharia 2, engenharia 1, enfim, filosofia, entre outras. Isso aqui é uma tabela em que eu mostro na nossa rede quais são os institutos federais e, além de quais os institutos federais, a quantidade dos mestrados, né, doutorados, suas notas e suas quantidades. Veja que o CEFED de Minas Gerais é aquele que possui uma maior quantidade de programas, além do Instituto Federal do Ceará, o CEFET de Minas Gerais, depois do Instituto Federal Goiano, e aí nós temos o CEFET do Rio de Janeiro, o IFCE e o IFES como as instituições que mais possuem programas. Veja que as quantidades de programas são pequenas, em função muito daquilo que eu já disse, em função do tempo que nós estamos trabalhando, né? Em função do tempo que a rede vem desenvolvendo suas atividades de forma contundente em termos de pesquisa e pós-graduação e também de inovação. Aqui é uma realidade, né, da nossa instituição, são 11 programas, 12 cursos que nós temos, né, programas como de engenharia metalúrgica e materiais, que é o programa mais antigo da nossa instituição, é recente, mas é o mais antigo, e depois, logo em seguida, eu vou mostrar depois essas datas, o programa de educação em ciência e matemática. Nós temos o PROFPT, que é o Programa da Pós-Graduação em Educação Profissional e Tecnológica. Nós temos os programas de ensino de física, de ensino de humanidades, de ensino de letras, né, o PROF Letras. Temos também um programa de ensino de química, o PROFQI, o mestrado em computação aplicada, de tecnologias sustentáveis, de controle de automação e o mestrado em agroecologia, que é o único mestrado que está presente no interior, e daqui a pouco eu vou falar um pouquinho mais sobre essa questão. Aqui eu mostro somente as datas de início desses programas, para que vocês possam verificar que eles são iniciados em 2009 com o PROPEN, e o mais recente, o doutorado, né, do EduCIMAT. Veja que são inícios muito recentes, né? Muito recentes. E aqui eu chamo a atenção também do PROFT, que é o mestrado em rede nacional, que iniciou em 2017 com 14 estados e com 18 instituições associadas, e aí, né, que suscitou inscrições de quase 19 mil inscrições, e que terminou em 2020 com 26 estados, ou presente em 26 estados, com 40 instituições associadas, e com uma quantidade bastante significativa de alunos, com mais de 2.600 alunos. E isso, nesses últimos anos, vem trazendo muitos números, né, em termos de alunos titulados, enfim, de artigos científicos, de trabalhos, de patentes, bastante significativos resultados, sendo também, né, um mestrado em rede. É uma realidade de um programa em rede que o IFES trabalha. Uma outra questão que eu preciso também abordar é o seguinte. Veja que aqui eu tenho um gráfico, né, aqui do Espírito Santo, e que eu demonstro a presença de cursos lato sensu. Eles estão presentes na maioria dos campi da nossa instituição, mas que a pós-graduação em estrito senso ela está concentrada na região da Grande Vitória, apresentando um único programa localizado no interior. E percebam do lado direito sobre as atividades da iniciação científica, aonde que você vai encontrar uma maior atuação da iniciação científica, na região metropolitana. Então, veja, as atividades da pós-graduação, ela puxa essas ações de iniciação científica, ela é um fomentador dessas ações de iniciação científica. Não é que não existe ações de iniciação científica em outros campos. Você veja que nos campos das regiões das agrotécnicas, que são
autarquias que têm também uma grande quantidade de tempo, algumas têm mais de 80 anos, outras têm mais de 50 anos, mas todas elas mais de 50 anos, também têm uma atuação, né, bastante importante em termos da iniciação científica. E aqui na região sul, né, a LEG tem o mestrado, né, em agroecologia, também, né, ele puxa bastante essas ações e a vinculação junto com as ações de iniciação científica. Nós temos pensado numa pós-graduação do futuro, que a gente possa, veja, é importante o papel do Instituto Federal. Como eu disse para vocês, não são todas as instituições públicas que conseguem chegar no interior. Agora, a gente entende que essas questões da educação é um direito do cidadão, que ele possa também ter a possibilidade de se formar, de se realizar um mestrado, de realizar um doutorado e realizar atividades de pesquisa também. E a gente tem trabalhado no sentido de oportunizar para as regiões também do interior, a partir de colaborações, oferecendo possibilidade de trabalhos de cooperação, de coorientação, enfim, de capacitação de colegas, no sentido de atuarem na pós-graduação institucional. E trazer também outros programas para o interior, para que a gente possa oportunizar isso para os nossos alunos. Uma outra coisa que vale também refletir é sobre a questão da pesquisa e a pós-graduação como fontes potenciais de geração de inovação e tecnologia, e que favorece o desenvolvimento de trabalhos com o poder público e o privado. Veja, isso aqui é uma realidade da rede, né? Isso aqui é uma realidade da rede, dos polos de inovação. Nós temos hoje na rede 13 polos de inovação. Isso começou, esses polos, a surgirem a partir de 2015, com 5 polos, depois, em 2017, mais 4 polos, e depois, em 2020, mais 4 polos, total de 13 polos. Esses polos, eles já são 42 polos em Brapi, e eles já captaram mais de 473 milhões. Isso daí, hoje, né, ele está girando em torno de 73 milhões de euros. São, né, hoje são mais de 281 projetos sendo desenvolvidos, e que os polos de inovação também são polos que podem interagir junto com os programas de pós-graduação e atuar no sentido de vincular as ações também de pesquisa e também da pós-graduação, no sentido de se desenvolver novas, pesquisas não só aplicadas também, como básicas em função de problemas que a sociedade, seja do mundo produtivo ou problemas da sociedade geral, enfrenta. E mais para frente nós vamos falar desses problemas. Aqui eu estou mostrando para vocês o que os polos têm trabalhado e a característica, tá, gente, do Brasil inteiro. Aqui eu estou mostrando do Nordeste, o que eles vêm desenvolvendo, aqui trabalhando com equipamentos médicos, seus dispositivos e acessórios, trabalhando no desenvolvimento de sistemas, por exemplo, de simulação de patologias cardíacas, sistemas embarcados, né, e mobilidade digital, desenvolvendo sistemas de comunicação e dados para dispositivos de IoT, né, com focos nas aplicações de gestão. No IFF, tecnologias para a produção mais limpa, né, trabalhando com eficiência energética e fontes renováveis, softwares, por exemplo, de controlador de gerador de biogás. Aqui na metalurgia de materiais, né, desenvolvendo, implantando processos de hidrometalurgia sustentável, de reciclagem de pasta de baterias de chumbo e aço, né, em planta piloto. No Centro-Oeste, os colegas desenvolvendo tecnologias agroindustriais, né, por exemplo, na questão de manejo de pragas e internet das coisas, ou as tecnologias energéticas industriais, né, em que o objetivo lá é trabalhar com geração de energia elétrica e demais sistemas de eficiência energética e fontes renováveis. Na região norte também, tecnologias para o processo de manufatura, né, com dispositivos, né, o objetivo lá é trabalhar com dispositivos de automação e controle, software e sistemas para processos industriais. E em Santa Catarina, com sistemas inteligentes de energia, né, aqui trabalhando com supervisão de transformações da rede secundária de distribuição de energia elétrica. Além disso, nós temos também núcleos incubadores,
Veja que na rede, a rede federal possui 106 núcleos incubadores. Isso aqui é uma foto desses núcleos incubadores, onde eles estão localizados. Os núcleos incubadores que têm um trabalho bastante interessante, que também suscitam desenvolvimentos de pesquisa que podem estar relacionados, por exemplo, a trabalhos da Associação dos Cacauicultores do Espírito Santo. Isso é um trabalho que foi feito com desenvolvimento de indicações geográficas e junto com a Associação dos Produtores de Cacau para estudo, por exemplo, de doenças de vassouras de bruxa, para poder se auxiliar no estudo e desenvolvimento de tecnologias para identificação e controle da praga. O IFF, né, também com buscando desenvolver embalagens sustentáveis para a venda de hortaliças. Lá no Nordeste, o pessoal desenvolvendo projetos, né, de P&D para Laboratório de Inovação Tecnológica para Gerenciamento de Remoto de Cargas. Lá na Paraíba, né, desenvolvendo tecnologias por fortalecimento de arranjos produtivos da agricultura familiar. No Sul, eles vêm trabalhando, por exemplo, em plataformas de prestação de serviço de teleentrega diferenciada. E assim como no Rio Grande do Sul, do IFRS, coleta seletiva e gestão completa de resíduos recicláveis de condomínios, escolas e empresas. Aqui também nós temos a região centro-oeste, desenvolvimento, né, pesquisas relacionadas ao desenvolvimento de alimentos saudáveis. No Mato Grosso do Sul, implantação de biodigestor nas aldeias, né, em aldeias Limão Verde e Buritizinho, que são aldeias indígenas. E na região norte, né, no Pará, tecnologia social de geração de trabalho e renda no estado do Pará. E em Rondônia, educação empreendedora em tempos de Covid-19. Como eu disse para vocês, tanto as incubadoras, né, quanto os polos de inovação, mas principalmente as incubadoras, têm possibilitado o desenvolvimento dessas indicações geográficas, que têm permitido as atividades, muitas vezes atividades de familiares, né, de atores de familiares, poderem, né, se utilizarem da pesquisa e da ciência para poderem desenvolver suas atividades e não ficar subjugados ao desenvolvimento da ciência, de uma ciência que está mais próximo de grandes empresas ou multinacionais. Mas vale a pena refletir e mostrar, isso aqui é um ranking do Índice de Inovação Global recente, esse ranking. Veja quais são os países que estão, os 15 primeiros países dentro deste ranking, e o Brasil que está na posição 57. Então, nessas questões de inovação, o nosso país precisa enfim, avançar muito, está muito longe dos países que trabalham, né, com sistemas de inovação de última geração. Falando nessas questões de inovação, eu preciso abordar uma questão: por que que a pesquisa e a pós-graduação são importantes quando elas geram conhecimento que trazem desenvolvimento, transformação e, sobretudo, soberania a uma nação? Eu queria refletir, eu disse que eu ia falar um pouquinho sobre a indústria farmacêutica, porque a indústria farmacêutica, ela suscita, ela é uma das principais indústrias que suscitam pesquisa e desenvolvimento. Aqui eu estou mostrando, ela suscita mais desenvolvimento do que as empresas de tecnologia e de serviços de computação. Eu preciso também refletir que o desenvolvimento de um medicamento, ele, de forma geral, ele possui várias fases, né? Ele possui desde o desenvolvimento do medicamento dentro da bancada, fazer-se a necessidade, depois de finalizado, uma tese de doutorado, ou mesmo dentro de um mestrado, ou mesmo dentro de uma empresa, o desenvolvimento de testes pré-clínicos com estudos sendo realizados em termos de farmacocinética e farmacodinâmica para que um cidadão ou mesmo animal possa ingerir esse medicamento com segurança, e isso requer, né, enfim, pesquisas utilizando, como eu disse, animais. Depois eu tenho uma fase que é clínica, em que você faz testes com segurança sobre seres humanos. E depois você tem todas as questões de registro, etc., a ponto que um medicamento, ele pode ter um tempo de vida em torno de 25 a 30 ou 35 anos. O desenvolvimento, o valor que se principal no desenvolvimento de um medicamento, ele não está na pesquisa em si realizada no laboratório. Ele está principalmente
nessa fase de triagem clínica. Né? Nós saímos, em geral, de 10 mil compostos para que a gente possa, desses 10 mil, a gente ter um composto que a gente possa continuar os estudos e aí fazer os testes pré-clínicos e clínicos. Mas veja, no ano passado, nós estamos ainda numa situação pandêmica. E aqui o top 10 das companhias farmacêuticas que mais investiram em 2020 no desenvolvimento de vacinas e medicamentos. Percebam que os valores aqui estão em cifras de bilhões de dólares, e vejam, né, quais são, da onde são essas empresas. Né? São multinacionais, muito provavelmente vocês já tomaram medicamentos de alguma dessas empresas. Veja que, quando a gente fala da Covid, do desenvolvimento dessas vacinas, muito se falou sobre a velocidade com que foram desenvolvidos esses medicamentos. Existe todo, né, um know-how em termos de ciência no desenvolvimento dessas, sobre vacinas, né, que precisa ser considerado. Nós temos a ciência, né, tem conhecimentos de desenvolvimento de vacinas para o SARS, né, além do H1N1, além do Ebola, do MERS, né, que foram utilizados todas essas tecnologias e tecnologias anteriores e o conhecimento dessas tecnologias, mais um trabalho em conjunto, que uma coisa que, sabe, existe falta antes da pandemia, não sei se, né, durante, nós estamos, graças a Deus, diminuindo um pouco essa situação dessa pandemia sem precedentes, em termos dos índices de contaminação e de mortes, eu não sei como que vai ser posteriormente, mas a realidade é que durante a pandemia, na busca dessas vacinas, e eu não estou fazendo aqui uma avaliação em termos dos interesses econômicos, embora eu vou falar um pouco depois, também um pouquinho a respeito disso, e sobre as consequências, né, de você ter o domínio sobre a ciência, mas veja que esse desenvolvimento das vacinas suscitou um trabalho em conjunto que muitas vezes a gente não possui dentro dos nossos laboratórios, um trabalho colaborativo de pesquisadores, de empresas, para que isso pudesse diminuir o tempo e a gente conseguir produzir 7 bilhões de doses de vacinas. E que nós pudéssemos ter, hoje, ao longo do mundo, umas certas quantidades de vacinas aprovadas no mundo. Existe uma assimetria muito grande, e eu vou comentar um pouquinho a respeito disso, dos medicamentos que são utilizados no mundo. Isso é uma coisa muito séria, né? Agora, o desenvolvimento de uma vacina, ela, em termos da sua produção em si, depois de finalizados seus testes, etc., se demora em cerca de 60 a 120 dias em função de geração dos seus princípios ativos, em termos da qualidade em si. O tempo, principalmente, da produção da vacina, ela está baseada principalmente na qualidade, mas necessita da participação de muitos colaboradores e de alta tecnologia. São sistemas complexos que permitem se ter uma vacina segura e efetiva. Bem, a realidade hoje no mundo, gente, é que eu estou mostrando para vocês o setor farmacêutico, na verdade, o investimento, né, no setor farmacêutico e quem são os países que mais investem dentro das pesquisas nas ciências farmacêuticas. Veja que os Estados Unidos são aqueles que mais produzem, né, ou que mais investem, né? Aqui está na faixa de milhões, só que se nós olharmos aqui, né, isso aqui está em milhões, milhões são 64 milhões, isso aqui a gente está falando de 64 bilhões, né, investidos só em 2019, mas vocês vejam que os Estados Unidos sempre são investimentos superiores e depois a Europa e o Japão. Isso tem suas consequências. Isso tem suas consequências nesses investimentos. Uma das consequências é do número de novos medicamentos, de novos compostos biológicos que são passíveis de serem aplicados. Percebam que os Estados Unidos são o país que mais investe mais, descobre-se mais medicamentos. Assim como depois a Europa e o Japão e depois os outros países. A consequência de tudo isso é de que os Estados Unidos é responsável hoje por 64% do consumo
dos novos medicamentos. Enquanto a Europa é responsável por 17,4% do consumo de novos medicamentos, o Japão em torno de 7%, e depois o resto do mundo fica com 10,2%. E onde desses 10,2%, você tem 1,8% que são países que são em desenvolvimento, dos quais o Brasil, os países emergentes, aí estão presentes os países emergentes, que é 1,8%, o Brasil faz parte disso. Dizer isso significa o seguinte: os medicamentos eles estão sendo, as inovações estão sendo produzidas pelos Estados Unidos, pela Europa e pelo Japão, e a maioria desses medicamentos, no caso, estão ficando lá nos Estados Unidos. O mercado farmacêutico não representa toda essa porcentagem. O mercado farmacêutico representa 49% do mercado farmacêutico está nos Estados Unidos, 24% na Europa, 8,2% na China, 7% no Japão e 3,5% na América Latina. Veja que, e 8,4% na África, Ásia e Austrália. O mercado farmacêutico americano é enorme, né? É enorme por causa do interesse deles de consumirem novos medicamentos, medicamentos novos. Bem, quero refletir então um pouquinho sobre isso. Aqui eu tenho questões de investimento, o quanto foi investido em pesquisa e desenvolvimento em 2020 e a questão das vendas desses medicamentos. Aqui veja primeiro quais são as multinacionais e veja de onde elas são. E se você pegar e fazer uma comparação, uma relação entre o que foi ganho em vendas e o que foi investido, você tem a Roche que ela, né, na verdade, ela superou, que ela investiu em 4,2 vezes. Mas a AbbVie, ela superou 7,6 vezes. A Sanofi, ela recuperou 6,1 vezes. E eu fiquei, quando olhei esses números todos aí, eu olhando, eu falei, bem, já como a Roche dela está aqui como no primeiro lugar, eu quero dar uma olhadinha nesse medicamento, chama Avastin. Que medicamento que é esse? Né? Que é líder de venda aqui na primeira colocada, que é a Roche, e depois a AbbVie, que teve o maior ganho, né, de 7,6 vezes, e que medicamento é esse daqui, o Humira? Só o Humira vendeu quase 20 milhões, né, de, ou melhor, 20 bilhões de dólares. O Avastin, que é produzido pelo Roche, é um medicamento para câncer colorretal. Ele é um medicamento que você está aqui, está um valor dele, né, da Avastin, entre uma dose de 100 miligramas e 400 miligramas. Percebam o valor do medicamento. Aqui estão as vendas do medicamento 2019-2020. Veja bem que só no Brasil foram 48,2 milhões de dólares. E se nós fizermos uma conta entre 2013 e 2020, o que o Brasil passou para, enfim, né, pagou por esse medicamento, o Brasil pagou simplesmente 10,4% do custo do desenvolvimento desse medicamento, que já foi vencido há muito tempo. O Avastin, ele custou 3,25 bilhões em 2004. E gostaria de fazer uma reflexão de um medicamento chamado Fluoracil, que pode ser utilizado também no tratamento de câncer colorretal. Veja o custo dele e veja que a própria Medical News Today, que é um jornal especializado na parte de medicina, que ele faz uma comparação de um tratamento quimioterápico tratado utilizando-se via o Fluoracil, né, isso daí, né, num país custaria 2,5 milhões de dólares, e com o Avastin, 78,3 milhões de dólares. Então, reflitam isso. O Humira, que é um líder de venda lá na AbbVie, é um medicamento que é usado para doenças inflamatórias de articulações, coluna, enfim, doenças inflamatórias, dor vertebral, dor proveniente de artrite, de cro, psoríase, espondilite anquilosante, ou seja, essas inflamações e dores que persistem à humanidade, se você quiser tratar comigo, você vai ter que desembolsar esses valores.
uma caixinha de Umira 40 miligramas é quase 10 mil reais. Mas, se você não quiser bancar isso, você pode usar ciclosporina. Os valores são menores. E aí, volto a dizer, reflitam nisso. Reflitam nisso. Uma outra questão também que eu queria abordar aqui para vocês é o seguinte. Em 2013, a Forbes mostrou quanto que essas indústrias farmacêuticas gastavam ou investiam para o desenvolvimento de um medicamento. Aqui eu tenho os países que são, né, dos quais essas empresas pertencem e o quanto elas investiram para o número de medicamentos aqui. Me chamou muita atenção da Abbott investir 13,18 bilhões de dólares para um medicamento só. Eu quis saber que medicamento é esse. Esse medicamento é o Lupron. Esse Lupron ele é um medicamento usado para endometriose ou também é usado também para câncer de próstata. Para endometriose, os valores do Lupron é esse aqui. E todos sabem que a endometriose é um problema, né? É uma enfermidade que acomete muitas mulheres, e homens, mulheres querem se engravidar e enfim, ter filhos. E a Abbott, de 2010 e 2012, fatura 2,3 bilhões só com o Lupron. Ela gastou ou investiu 13 bilhões para poder produzir esse medicamento, e em 17 anos ela conseguiria, dentro desse faturamento que eu não consegui localizar, né, valores mais próximos aqui da nossa realidade, mas ela levaria 17 anos para pagar esses 13 bilhões. Uma outra realidade que é muito conhecida o medicamento, que é o Viagra. Esse aqui é o valor do Viagra hoje, atualmente. O Viagra, ele em 98... ou desde 98, a Pfizer já vendeu mais de 60 milhões de pílulas no Brasil. Né? Teve um custo de 7 bilhões para produzir o Viagra. Aqui, só aqui no Brasil, era consumido um comprimido do Viagra a cada 7 minutos. Né? Um comprimido que já chegou a custar R$100, um comprimido. Só o Brasil, até 2008, ele tinha, né, pago por esse medicamento, ou as pessoas que fazem utilização do medicamento, 735, ou quase 736 milhões de dólares. E em 22 anos de consumo do Viagra aqui no Brasil, o Brasil pagou 23% dessa pesquisa. Percebam, isso é a realidade. A doença é uma coisa que acomete as pessoas, e as pessoas precisam se curar. E as pessoas vão acabar pagando preço para se curar. E aí, o preço de não se dominar a ciência é o preço de que você pode ter discrepância no tratamento das doenças. Isso acontece, por exemplo, lá no leste europeu, isso é comum, né? É uma discussão que sempre tem abarcado a Europa, e aqui também acontece no Brasil. Aqui eu estou mostrando do lado esquerdo um medicamento, né? A Herceptina, né? Que também é utilizado para tratamento de câncer, que custa R$ 11.890,00, e o metotrexato, que é um medicamento da década de 50, que custa R$ 239,50 de reais. Veja bem, reflitam daquilo que eu estou falando para vocês, quais medicamentos ou quais desses medicamentos estão disponíveis para a sociedade. Quais esses medicamentos? É importante ressaltar sobre essa questão da ciência, quem domina a ciência e o que está acontecendo, né, sobre essa realidade dos medicamentos. Perceba que no leste europeu, os investimentos para a área de saúde dos países do leste europeu não conseguem chegar nos investimentos dos 5 principais países europeus, que inclui a Alemanha, que inclui a Espanha, que inclui a França, que inclui a Inglaterra, enfim, os 5 principais países europeus. Aqui eu estou mostrando recentemente, 152 medicamentos que foram aprovados pela Anvisa Europeia, que chama EMA. E desses 152 medicamentos, observe o que acontece, quais as quantidades de medicamentos que são colocados à disposição da população e aqueles que não são colocados. E isso acaba, né, mostrando que os países do leste europeu, ou os países mais pobres e países também que não conseguem investir, que não conseguem
ou não consegue vestir, ou também não consegue, transferem, né, para outros países a questão do desenvolvimento dos medicamentos, acabam atrasando a chegada de medicamentos novos. É o que está acontecendo aqui em termos de anos, quantos anos demora para você ter um medicamento chegando nesses países do leste europeu. E isso acaba refletindo na perda de anos de vida. Né? Você veja que aqui é um gráfico que mostra a perda de anos de vida em relação ao atraso da chegada de novos medicamentos. Você tem mortalidades que são maiores também nesses países que não investem no conhecimento científico e no domínio desse conhecimento científico. Mortes por doenças circulatórias. Também no tratamento de câncer, você não consegue chegar nas médias de tratamento de câncer dos países que têm e trabalham com medicamentos de ponta ou medicamentos inovadores, porque esses medicamentos inovadores são medicamentos que são menos invasivos, com menos efeitos colaterais, enfim, fazem com que o paciente sofra menos. E, além disso, né, de você ter novos medicamentos inovadores, eles acabam refletindo também na redução dos custos ou dos investimentos nos tratamentos de doenças. Aqui, mostrando uma redução de custo do tratamento de câncer nos Estados Unidos com a utilização de medicamentos inovadores. Então, veja, os Estados Unidos investem no tratamento, no desenvolvimento de novos medicamentos, segura esses novos medicamentos, diminui a quantidade de internações hospitalares, diminui a quantidade de mortes também pelas doenças. Enquanto os países que utilizam medicamentos antigos, não é que não estão tratando a doença, mas é que coloca a população sob um tratamento que muitas vezes a pessoa não suporta. Então, vocês vejam que, eu vou fazer citar um exemplo, o Brasil, por exemplo, utiliza dipirona, Novalgina, todo mundo conhece, ainda usa esse medicamento, enquanto os Estados Unidos não utiliza há mais de 25 anos. E essa questão dessa dependência, né, do Brasil não foi sempre assim, né, essa questão dos insumos farmacêuticos. O Brasil é um país que é um grande formulador, né, ele é um grande formulador de medicamentos, mas ele perdeu a sua capacidade ao longo dos anos do desenvolvimento de insumos farmacêuticos. E isso não é desde agora que vem se falando, ou seja, isso já não é por causa do Covid que vem se falando. Existem aí sites que falam a respeito, e já vem falando a respeito, né, do Brasil ser refém das indústrias farmacêuticas internacionais em termos desses desenvolvimentos de novos medicamentos e também de insumos farmacêuticos. E deve-se pensar a respeito um pouquinho sobre essa questão da ciência e do impacto da ciência sobre a questão da soberania na produção dos medicamentos. E isso foi falado muito em função do coronavírus. Todos nós sabemos o quanto foi falado sobre o início e a parada do desenvolvimento de vacinas quando não se chegava o IFA, que é um principativo do desenvolvimento das vacinas. E, por fim, eu gostaria também de refletir sobre a importância, né, de investir em pesquisa e pós-graduação, porque transforma a vida dos nossos alunos, né? Ele concede um futuro mais promissor e de sucesso para os nossos alunos. Veja que os nossos alunos dos programas, né, da pós-graduação estrito senso têm, assim, os nossos programas têm feito transformações enormes na vida dos nossos alunos, dentro de salas de aulas, como professores, né, que vem fazer com que eles, uma das, claro, são várias reflexões, aqui eu estou mostrando em termos de prêmios, mas são muitas mudanças, e isso não é só aqui no Espírito Santo, isso aqui é na rede federal como um todo. Né? Os nossos alunos presentes nos nossos programas são, eles têm, em função da sua formação, e em função de que os programas vêm realizando em suas vidas, em termos de percepção da realidade brasileira e do potencial que a ciência e a pós-graduação podem desenvolver na vida de uma pessoa, tem possibilitado e tem permitido que os institutos federais possam mudar também uma realidade, claro, da região metropolitana, mas, sobretudo, na região do interior.
Queria agradecer aqui a possibilidade de poder falar aqui para os nossos colegas, nossos ouvintes. Muito obrigado. Obrigado, André. André, nós temos inscrito o professor Zé Roberto. Ele solicitou para fazer uma pergunta. Então, professor Zé Roberto, fique à vontade. Pode abrir o microfone para poder perguntar. A minha câmera está com problema, então eu vou fechar ela aqui, né? Parecendo que eu estou numa boate, mas não é não, tá? Eu não sei o que acontece aqui, mas eu vou fechar então, tá? Pode falar. É o seguinte, a minha questão, uma provocação, é inquestionável, né? A importância do investimento em pesquisa nos diferentes níveis, né? Na vida do cidadão, na vida do país e na vida do mundo. Eu acho que isso ficou bem claro nessas duas apresentações. Precisa realmente tomar algum cuidado com relação à pesquisa feita, né? Mas, assim, seja a pesquisa fundamental ou a pesquisa aplicada, todas elas têm a sua importância. Assim, não pode se achar que é uma pesquisa aplicada, ela não tem estudo de fundamento. Esse é um equívoco grave, porque para você explicar um fenômeno que está acontecendo, como nessas empresas que foram citadas aqui, na Vale, na Celor, na CST, você explicar por que o boro aumenta a propriedade de um aço, você tem que estudar muito fundamento. Então, a pesquisa aplicada, além dela oferecer um resultado, ela revisa todos os fundamentos. E às vezes ela até muda alguns fundamentos, como aconteceu em vários casos das pesquisas aplicadas que eu faço. Então, pesquisa aplicada não quer dizer pesquisa de segunda classe. Existe pesquisa bem feita e pesquisa mal feita em todos os sentidos, seja ela aplicada, seja ela fundamental. Mas existem níveis de pesquisa também, né? É por isso que existe iniciação científica júnior, iniciação científica, mestrado e doutorado. Então, dependendo do nível da pesquisa que você está fazendo com os alunos, a pesquisa vai ter uma profundidade. Mas a pesquisa aplicada, né, uma pesquisa aplicada que gera resultados, ela tem um estudo fundamental fortíssimo e tem que ter, senão a pessoa não vai saber explicar aquela melhoria de desempenho de uma determinada coisa. Tudo bem que uma pesquisa aplicada, às vezes, ela pode demorar um tempo para ser divulgada para a sociedade. Mas ela, no mínimo, uma hora ela vai ser. E, no mínimo, aquele pesquisador que desenvolveu essa pesquisa aplicada, aquele conhecimento ficou com ele. Aquela pesquisa ele não vai divulgar, mas ele vai aplicar aquele conhecimento em outras situações. Então, assim, essa questão para mim de pesquisa fundamental ou aplicada, eu acho que não procede. Existe a pesquisa bem feita e diferentes níveis de pesquisa em qualquer uma que seja, né? No passado, a pesquisa fundamental gerou aplicações e hoje a pesquisa aplicada ela gera desenvolvimento de fundamentos, né? Então, assim, você tem que conhecer o fundamento para gerar uma pesquisa aplicada. E com relação também ao financiamento, né? Se é público, se é de empresa, eu acho que na questão não é por aí. Mas a minha pergunta vai no sentido, né? Que caminho essas pesquisas, né? Os pesquisadores estão trilhando para conseguir estar em dia com essa pesquisa, porque nós temos uma cobrança muito grande. E essa cobrança, quem dita, né? Se você pertence a um programa de pós-graduação, por exemplo, quem vai ditar o que você tem que fazer praticamente é a CAPES. E a CAPES é praticamente, ela estimula o canibalismo entre os pesquisadores, né? Assim, eu não tenho número, eu tenho que sempre pesquisar mais que você, porque senão o seu programa vai subir e o meu vai cair. Ela não estabelece o número, ela não estabelece um ponto. Então, é sempre isso. E tem programas que têm diferenças, né? Chega a um certo ponto ali e não consegue mais crescer, porque tem as suas características, enfim. E aí você vê pesquisadores trilhando os caminhos, que eu não sei, assim, né? Eu acho que precisa ver isso. A pesquisa faz bem para todo mundo, mas para os pesquisadores, eu acho que... Será que está fazendo tão bem assim para os pesquisadores, né? Estou vendo, assim, pesquisadores publicando 30 artigos por ano, 50 artigos por ano, artigos... Essa questão de que a pesquisa faz... acontecer trabalhos em grupos, ok, mas tem artigos com 12 pesquisadores, será que, sabe, essa articulação tá correta, é isso mesmo? E aí a CAPES chegou agora, né, essa é uma questão que está agoniando todo mundo, e falou, para, o governo falou, para, essa avaliação da CAPES está por fora.
eu concordo com o governo. Eu sempre falei isso, a CAPES, ela sempre quer mais, a CAPES quer mais, quer mais, a CAPES sempre está pedindo mais. Em função disso, os pesquisadores estão indo para um caminho. E aí eu quero, né, uma opinião sobre, de vocês bem rápido, para não fugir do assunto, né, que a pesquisa vale a pena, porque às vezes você começa a questionar, é isso que é fazer pesquisa? Aí eu tenho que publicar 30 artigos por ano, mesmo sabendo que isso é impossível? É eu ter que colocar o nome de um pesquisador no meu artigo, para ele colocar meu nome no dele, para eu produzir 30 artigos por ano também? É a CAPES sempre exigir mais de mim? Não, mais, né? 5 artigos por ano serve, você vai ter que produzir mais porque o outro seu tá produzindo mais. E aí vem o governo, falou, ele chegou e deu um basta. Não, espera aí, CAPES, esse negócio não está bacana. E o que eu tenho visto é a comunidade científica descer de pau no governo. Ninguém chegou e falou, olha, faz sentido. E eu já estou falando que esse negócio, que a CAPES já foi longe demais há muito tempo. A CAPES já passou do limite dela há muito tempo com relação a essa exigência da pós-graduação. Daqui a pouco nós vamos ter que arrumar emprego para os nossos egressos, porque hoje ela quer tudo. Nós temos que mapear egresso, nós temos que não sei o que lá do egresso, saber onde que o egresso está, o egresso foi para onde. Enfim, nós temos que ter relevância, tá, tudo bem, é uma série de exigências. E o governo chegou e falou, peraí, esse negócio não está bacana, não. Eu já acho que isso deveria ser revisto há muito tempo. Eu quero saber a opinião dos dois palestrantes, né, do André e do Maurício, se não for sair muito disso, o que vocês acham sobre essa questão? E essa questão da CAPES e essa posição do governo, que é uma coisa que está angustiando todo mundo, né? Nós fizemos um trabalho que eu estou esperando a avaliação da CAPES ansiosamente para ver se a gente consegue o 4, mas a gente não sabe como é que vai estar isso. Obrigado, Zé, da pergunta. Eu queria fazer uma reflexão a respeito da CAPES com um olhar em cima do que ela está solicitando, em cima também da questão da inovação. Veja, eu acho que todos estão percebendo, vou falar primeiro do movimento da Secretaria de Educação Profissional Científica e Tecnológica, que é a secretaria que olha para a rede federal. Existe um trabalho que está sendo feito muito voltado para as questões da inovação. Eu acho que isso vocês estão percebendo, esse movimento que está acontecendo em termos de inovação, em termos de trabalho sendo desenvolvidos, para desenvolvimento de produtos tecnológicos também voltados para questões de empreendedorismo e das questões da inovação. Acontece que, assim, é o meu entendimento, eu tenho percebido que muitas vezes eles estão, eu não sei se a palavra é se esquecendo, ou se eles não estão atentos do poder que a pós-graduação em estrito senso tem de inovar e desenvolver novos produtos, novas tecnologias educacionais, produtos também tecnológicos, inovações tecnológicas. De qualquer maneira, todos esses direcionamentos que a CETEC vem realizando, se você olha para a CAPES e olha para o CNPq, existe um descompasso muito grande, muito grande. A CAPES, eu posso falar, e eu falo, eu já falei isso daí lá na CETEC, né, para o próprio secretário, já falei isso para os colegas lá da CETEC que trabalham na parte de desenvolvimento regional, também na parte de inovação, que pode ser feito, acho que é interessante se fazer esses movimentos de inovação. Né? A pesquisa e a pós-graduação, eu reitero, ela não é um direito apenas do cidadão que está na região metropolitana. Ela também é um direito do cidadão do Brasil. E o Brasil não é só na região metropolitana. É na região metropolitana e no interior também. E os institutos federais têm essa característica, né, de se infiltrar, de se localizar, essa difusão que é tão bonita da nossa instituição e que traz resultados importantes. Mas, independentemente do que a CETEC está fazendo, nenhum programa, seja lá via coordenador, ou via os docentes permanentes, ou os docentes colaboradores, ou seja, quem quer que seja pertencente ao programa, alunos também, vão ficar olhando para a CETEC, o que ela está falando, ou qualquer outro órgão, se a CAPES está pedindo outro, se a CAPES está valorizando outra coisa. Então, eu falo, por exemplo, o seguinte, se a CAPES valoriza pouco as questões de patenteamento, e a CETEC valoriza o patenteamento, como que
os cursos tecnológicos, por exemplo, vão olhar para a questão de patente? Não vão olhar, porque se você tem essa, a CNPq e a CAPES não consegue observar isso. Então, a rede federal, existem características na... E mesmo a questão do ensino também. E mesmo a questão do ensino. A rede federal tem propriedades que são típicas, são características da nossa rede, que não, em muitas situações, elas não estão atreladas ao que acontece na universidade. Então, e isso, a nossa presidente do CONIF, a professora Sônia, tem se articulado junto com o Ministério da Educação, e ela entende a necessidade que o CONIF e que também a CETEC precisa estar no conselho, por exemplo, no CTC da CAPES. Né? Precisa estar, tem pessoas da rede lá. Você não tem, a rede não possui pessoas vinculadas ao CTC, não possui. Lá, você está entendendo? Sobre essa questão que você falou, sobre as questões do canibalismo científico, eu imagino que isso daí acontece no mundo inteiro. Né? E isso a CAPES também, falando aqui do Brasil, olhando aqui para o Brasil. A CAPES, durante anos, ela teve uma política de desenvolvimento em termos de quantidade. Em termos de quantidade. Hoje, a CAPES ela virou um olhar, e eu acredito que também as instituições, as FADs, precisam também olhar para isso, sobre a questão da qualidade. Isso é importante também. Né? E a qualidade perpassa por fatores que não são apenas bibliográficos. Não são apenas bibliográficos. Você veja que a avaliação quadrenal, ela tá... veja que existem coisas na avaliação quadrenal que já eram observadas antes, mas que não se davam muita importância. Hoje eles estão dando uma maior importância sobre o que um programa de pós-graduação, o impacto dele dentro do local em que ele se encontra, ou mesmo dentro da sua região, ou mesmo dentro do Brasil. Né? Ou essas questões também de internacionalização, que nós, né, veja, questão importante, a ciência ela não é feita só por brasileiros, a ciência ela é feita pelo mundo todo. Eu entendo que a participação de pessoas de fora, não só de um estado, mas fora do nosso país, isso favorece você desenvolver mais rápido, você fazer trabalhos em grupo, E a depender do entendimento, Zé, das coordenadorias, e isso é uma questão a ser, né, discutida também pelas FAPES e pelas fundações de apoio, e também pelas coordenadorias e o CTC da CAPES, essas questões, sabe, dos desenvolvimentos bibliográficos, para que isso não vire um canibalismo. O que eu chamo de canibalismo é essa situação de que da onde eu venho, eles falaram que era o pagar pedágio. Você vai, realiza um determinado experimento, aí tudo bem, não tem como te pagar, mas coloca o meu nome no artigo. Isso é ruim perante o desenvolvimento da ciência no âmbito do crescimento da instituição ou de um grupo de pesquisa. Acho que precisa se pensar assim a respeito disso. Ok, muito obrigado. Aqui no chat, nós não temos nenhuma pergunta, né? Mas nós temos vários comentários. Nós temos a professora Marlinda falando que os quimioterápicos para PETs também são importados, são caríssimos. Ela ainda parabeniza. Você é um verdadeiro raio-x da pesquisa e pós-graduação no Brasil, além de mostrar a importância da pesquisa. E a Joelma também achou muito interessante. Questão da CAPES. Bom, não temos mais participação aqui no chat, nós passamos as 400 visualizações, é um número impressionante aqui no nosso evento, e eu vou lhe pedir agora para proferir as considerações finais, para a gente poder seguir para o encerramento. Eu queria pode fazer uso da palavra. Obrigado, desculpa, Pedro. Queria novamente agradecer a possibilidade de falar para um grupo assim seleto e importante da nossa instituição, dizer que a ciência e a pós-graduação têm um papel importantíssimo, fundamental,
seja ela da área do ensino, com as transformações que eu mostrei aqui, transformações dentro da sala de aula, com desenvolvimento de produtos educacionais, mudando a realidade, né, e dando possibilidade para que pessoas de toda a localização geográfica, independentemente de onde que seja, possam, né, vislumbrar um futuro melhor. E que a ciência também, muitas vezes, ela é cruel. Ela é cruel porque quando a gente fala, principalmente nesse tópico que a gente fala de saúde, de doença, todo mundo que fica doente quer se curar. Todo mundo que fica doente quer tomar um medicamento, né? Mas acontece que um país que não se olha, um país que não tem o cuidado de investir em ciência, em conhecimento, para o desenvolvimento de medicamentos, e que consiga ter um mero controle sobre isso, ele fica sob seu julgamento ou subjugado às ações de outras nações. E a gente acaba sendo tratado por medicamentos antigos. E aí aos nossos parentes, que a gente sabe, para quem já teve parentes que sofrem de doenças, enfim, doenças difíceis, sabe o que é passar e verificar o sofrimento das pessoas com esses medicamentos com uma série de efeitos colaterais. Queria agradecer a vocês, agradecer também, tinha um agradecimento a todos os nossos alunos que trabalham na pós-graduação, junto com os nossos professores, junto com os nossos coordenadores. Muito obrigado aí, Pedro. E obrigado, eu não, assim, atropelando um pouquinho aqui, eu não tinha te agradecido, preciso também agradecer você, né, o seu trabalho, sua dedicação, seu empenho para a realização desse simpósio junto com os coordenadores. Obrigado, André. Realmente foi um trabalho a várias mãos e os coordenadores dos programas de pós-graduação e seus representantes, com certeza, trabalharam bastante para a gente poder ter uma abertura e um evento, né, tanto na quinta quanto na sexta, que vai se desenrolar aí ao longo desses próximos 2 dias, que vale a pena participar. Neste momento, encerramos aqui a abertura do segundo simpósio dos programas de pós-graduação do IFES. Agradeço a presença de todos e tenham uma boa noite. Muito obrigado.